Olá, povo querido! Sejam todos vocês bem-vindos ao Pode Viralizar. Hoje mais especial ainda, não é, Pablo? Mais especial do que nunca, ao vivaço, né, e com a presença de uma pessoa maravilhosa. Que, de verdade, eu sou fã muito. Conhece toda a história. Toda a história dela. Com a gente... Márcia Sensitiva. Bem-vinda. Olá, obrigada. Que prazer estar aqui com vocês. Márcia. Cabelinho novo, você. Já percebeu logo. Prazer imenso de eu estar aqui. Desculpe, em primeiro lugar, né? Pedir desculpa pelo atraso, né? Mas é que eu estava tão longe daqui, tive que sair correndo. Nem me arrumei. Só mas tá verdade. Linda. Eu estou aqui desde manhã. Mas uma menina maravilhosa fazendo maquiagem. E estou aqui para poder brincar com vocês um pouco, né? Vamos brincar? Vamos conversar, brincar, né, Márcia? Uma conversa bem descontraída, né, Márcia? Pode mandar brasa aí, pode perguntar o que você quiser. Porque a gente recebeu tantas perguntas. Muitas perguntas. Muitas perguntas. Está ao vivo aí também. Está ao vivaço, Ao vivo, hein, galera? Ao vivaço. Inclusive, ajuda o tio. Compartilha. Pega esse link aí, eu boto compartilhar. E manda aí no grupo do Zap. Ajuda aqui o tio, né? Oh. O tio. Tem que ajudar o tio. Como é que faz? Compartilhar o negócio? Compartilha, pessoal. Ajuda a tia. Para de ser doido e compartilha logo. Vamos lá. Vamos começar agradecendo os nossos apoiadores, patrocinadores. Anunciantes maravilhosos, marcas, né? Maravilhosas. Começamos com quem? Vamos começar com Shopping Automóvel de Pernambuco, nosso parceiro aqui, que tem, na verdade, duas unidades. Tem Shopping Automóvel de Pernambuco na Ibiribeira, bem pertinho do Geraldão, e também Shopping Automóvel de Pernambuco em Olinda, ao lado do Centro de Convenções. Então, pensou em comprar carro? Shopping do automóvel de meu amor. Pernambuco. Não é isso? E olha, a fofoca, viu, Márcia? É porque lá você ainda economiza. Viu? Economiza muito no Shopping do Automóvel. Ah, de verdade. Deve ser mesmo, Shopping do Automóvel. É, maravilhoso, né? Eu até tinha uma pergunta pra fazer, Márcia. Tem aquela cor de carro que dá mais sorte? Tem uma que não pode. E aí vai ficar feio, hein, cara? Tem uma cor que é difícil, porque bate demais o carro. Eu acho que eu tu sei qual é. Tu sabe qual é? Eu acho que eu sei qual é. Se você me acompanha, você sabe. Sei qual é. É uma cor muito bonita, eu gosto, mas é um carro que bate demais, que é o vermelho. O vermelho não é um código, papapá. Então, o vermelho segura um pouco, sabe, de coisa nele. É como se chamasse atenção, né, o vermelho? Não só chama atenção, como segura energia. Agora, um carro bem bom, tem que ter a prata. Prata, né? Sempre. Prata. Prata, pra mim, é o melhor carro, energeticamente falando. Prata. Preto. Preto. O meu é branco. O meu também é branco. O preto... O meu é branco também. O preto nem dá e nem tira. Você sai de casa triste, você volta. Então, ele não pega energia e nem dá. Quer dizer, ele não absorve. Tanto roupa preta como carro preto. Então, o preto tá neutro, tá? Mas um para dar sorte é o prata. Pois é, no Shopping Automóvel de Pernambuco tem preto todas é bom, as preto cores. É bom, preto é bom. Preto é bom, né? Eu já tive carro preto. Eu tenho um branco. Branco também eu adoro. É. O branco eu acho que é assim, branco. Precisa falar alguma coisa? Não, não. Tá o branco pronto. Por si, né, Márcia? Já o fala branco por si, já fala tudo. E Márcia aí, né? Preto e branco, não é? Achei preto mesmo. Preto e branco. Agora... O que a gente também não pode deixar de falar é porque quando a gente falou, o que chegou de pergunta, Márcia, o que chegou de pergunta... Pode mandar mais agora que eu também vou atender tá na hora. Tá ao vivo, né? Querendo saber o significado. Não é só a gente que mais, já mandou, né? Que descasa mais. O que mais leva chifre, né? Acho que o signo que mais põe chifre, né? Qual é? Calma, a gente vai falar, né? Escorpião põe muito chifre. Ih, é? Ih, meu Deus, meu pai é escorpião. Então é por isso, então é por isso que eu sou corno. Não, mas seu marido... É corno, mas é uma brincadeira de falar. Por isso que eu sou corno. Todas as pessoas que eu me relacionei eram escorpião. Então, mentira. Só chifre. É mentira? Não. Eles adoram cama, né? Pra eles o sexo é vital. Então, fui lá e fui. É aquele ditado. É aquele ditado. Você pode estar com... A pedigree, a ração pedigree em casa, mas vai pra rua, tá já uísca. Não adianta. Mas você sabe que um signo que também tem problemas, assim, de ficar com um, ficar com o outro, é o ariano, né, velho? É verdade. Que? Taurino não trai, capricórnio não trai. Próximo, não trai. Meu marido. E aquário? Aquário, o aquário, ele é frio, né?
É o signo mais frio que eu tem. Eu sou aquariano. Você é aquariano? Meu filho também é. Vocês são frios. Você não tem jeito de ser frio, mas são visionários. Sim. E assim, não gosto de nhenhenhê, você entendeu? Aquariano não acho que trai tanto, não, quanto ah, os não, outros. Nada, é bobão. Tá? É mais... O bobo escroto. Opa, aproveitando aqui, vamos agradecer também a Bet Nacional. Bet Nacional, né? Aí a Bet dos brasileiros, né? Lá você aposta e literalmente ganha, viu, gente? Mas também falar qual o signo, né, que ganha mais. O signo que tem muita sorte na vida. É. Leão, né? Leão tem muita sorte? Muita sorte, né? Câncer. Jogos de azar, essas coisas. Sim, esse ano geminiano tá com tudo, tá? Então, este ano, virgem, este ano, virgem e gêmeos pode apostar, tá? Então, eu não vou nem vou chegar nem perto. Não, então. Fica quieto, melhor quietinho, não. Né? Essa empadinha tá olhando para mim, vai, pode fazer pergunta. E olha, gente, olha... Um recadinho agora para os apaixonados, né, por esportes. Para você que é apaixonado por esportes, profetize na Bet Nacional. É a escolha de grandes, né, ícones como Galvão Bueno, Vinícius Júnior e até mesmo a Ludmilla. A Bet Nacional é a plataforma ideal para os entusiastas esportivos mostrarem seus conhecimentos. Com saques rápidos e seguros via Pix, suporte online 24 horas e transmissão de jogos ao vivo com gráficos interativos. Você não perde um só lance. Então, gente, você acessa agora, né, betnacional.com e já deixa sua aposta lá. Inclusive a fofoca que eu trago em primeira mão, viu, Márcia? Tem uma conhecida minha que ontem jogando na Bet tirou um dinheirinho bom. Tirou um dinheirinho bom, mas claro, tem que ser, né, numa plataforma aí segura que você conhece, né, que tem credibilidade, como é o caso da Bet Nacional, tá? Que é a Bet aí dos brasileiros. Apostar com responsabilidade. E vamos seguir aqui o nosso bate-papo com a Márcia, que eu tenho certeza que o povo em casa está uma loucura só, viu, Márcia? Olha, aproveitando. Tá gostoso, Márcia? Tá gostoso. Delícias da prazeres aqui com a gente. É da Márcia Fernandes. Agora, Gabi, antes da gente literalmente abrir, né, aqui o nosso Pode Viralizar, quando eu tive a oportunidade, né, de conversar com a Márcia na televisão, né, eu falei pra ela que eu acompanho a Márcia há muito tempo, né, muito tempo. Tô velha. Quem tá velha que nada? Desde a época aí da Claudete Troiano no Pra Valer. Nossa, se lembra? Desde a Gazeta, hein? Da Gazeta. Acho que você não era nem nascida. Não, mas eu já achei a Gazeta. CNT Gazeta. Nossa, que coisa, não? CNT Gazeta na época. Que impressionante, né? Eu gravei alguns programas aí para a Globo. Cheguei na Globo, fiquei até emocionada. Fiz a mesa cast, né? Mesa isso. Que é agora o Pedro Bial está marcado. E como chama aquela? Tata Werneck. E um programa que eu adorei gravar. O Bar do Gogó. Bar do é do Paulo Gogó? Que coisa maravilhosa aquele homem. Oh, um beijo para ele. Vai para o ar. Foi uma loucura. O cara é inteligentíssimo. Inclusive, a Márcia também, todo domingo, bobando lá, né? Como uma das principais juradas, lá no júri do programa Silvio Santos, com a Patrícia Bananel. Todo domingo lá no SBT. É todo domingo. Deixa eu dar uma contar aqui, porque eu falei mesmo na Globo, então posso falar. Eu fui convidada para estar nesse podcast. Eu fui convidada para estar no BBB 24. No BBB 24? Sim, senhor. Para participar. Para participar. Para estar lá dentro. E não topou, Márcia? Não, o quê? Tô muito velha pra isso. Que seus filhos falou de saúde, é, né? Saúde, mas pra poupar. Dá, né? Mas eu fui convidada. Mas também o que deixou curioso é que eu vi, né, um comentário seu falando que se chegasse uma pessoa perto de você, com encosto... Dentro da casa? Eu falo, sai daqui, ó. Se a mulher fala, se a pessoa chegasse com lero-lero, eu falo, sou invejosa, sai. É. Agora, eu tenho uma dúvida. A Márcia, né, eu sabia dessa história aí do BBB, que a Márcia não topou, que ela poderia até ver encosto lá dentro do reality show, né, o BBB. Sim, né? Com certeza. Com certeza tem. Mas pela TV, Márcia, consegue ver? Óbvio, né? Consegue. Tem gente lá participando que tem encosto? Cheio. Cheio? Cheio. Aproveitando esse papo do BBB, o que é que você acha, Márcia, do futuro do Davi? Porque ele tá aí bem cotado para ser o campeão, né? Mas ele vai, se Deus quiser, se ele não fizer uma besteira, ele vai ser o campeão por conta do carisma e inteligência dele. E ele tem uma mentalidade, um emocional dele é muito... Controlado? Controlado. Ele é um velho. Uma inteligência 21 anos, eu soube que ele tem. 21 anos, faz aquilo tudo, deixa todo o Brasil louco. Ele brigou com 20 pessoas lá dentro.
confrontou. Tá lá, firme, com 26. Fofo. Ou seja, o cara fez o BBB. Fez. Na boa. Ele foi o grande nome da... Você sabe, não sabe? O então, grande assim, nome da edição. Eu fico encantada porque, assim, ele quer ser médico. Eu fico encantada que parece que ele falou... Eu não me lembro, eu assisto muito, mas que ele não tem geladeira. Velho, pelo amor de Deus, sabe? Eu fico encantada com a lucidez daquele cara. Inclusive, eu posso até estar enganado, se tiver alguém aqui da Bahia assistindo, pode até fale mandar... Fale com a gente. Pode mandar esse link, porque eu acho que quando o BBB estava com um mês e meio no ar, a mãe dele, inclusive, estava sem dinheiro para pagar o aluguel. Oxi, jura? Juro, então, eu posso até estar enganado. E foi o pessoal da TV Era Tudo, o SBT lá, que ainda pegou o Alex Lopes, que ajudou ela a pagar o aluguel e tudo. É uma situação bem apertada mesmo. Mas agora, né, com certeza isso vai... Não, ele mudar. Vai ser médico, gente. Vai. Ele vai conseguir... O QI dele, você acha que vai ser que tipo de médico? Ok do cara. Olha como Deus... Tomara Deus que ele não faça nenhuma besteira e que ele seja o campeão, não é verdade? Verdade. Porque, inclusive, aqui saiu agora, me deu até um branco o nome dela, aqui saiu, que foi eliminada, que fez um colar de... com legumes. Sei, peraí que eu já... A Bia. Ela realmente teve uma briga agora com o Davi e perdeu quase 400 mil seguidores. Um dia antes ela teve aquela briga com o Davi e tal. Mas você acha que a Bia estava sendo verdadeira? Eu juro que a Bia, eu acho. Claro. Acho que a Bia pisou na bola com ela mesma. Porque ela, por si só, era legal. Não sei se vocês entendem. Ela, sem inventar muito lero-lero, era legal. E eu achava que ela ia para a final. Só que, no fundo, eu acho que é tanto nervoso ali dentro, gente. Vamos falar a verdade? Que eu acho que ela exagerou um pouco. O que era gostoso de ver ficou ruim. Isso. Pelo menos para mim. Então, ela exagerou um pouquinho, mas ela vai ganhar muito dinheiro. Você vai ver a propaganda dela que essa menina vai fazer. A gente vê a Juliette, né? Que hoje em dia, eu me lembro que ano passado já tinha faturado mais de 80 milhões de reais. Rapaz! Muito dinheiro, muito dinheiro. Então, essa menina vai aproveitar e vai ter um monte de empresa. Agora, um questionamento que muita gente até perguntou, Márcia, porque ela teve até lá na redação da Globo News, brincou e tal, mas se ela realmente tem, como é que eu posso falar, tu vê ela como uma apresentadora, porque algumas pessoas questionaram, dizendo o seguinte, olha, eu vejo ela como uma grande apresentadora. Eu não vejo. Eu vejo que ela tem capacidade para ser, fazer mechanete. Eu acho que o que ela mexer para vender vai ser uma loucura. E ela até faz isso dentro da própria casa, né? Você vai ver o que... Então, para isso ela tem. Agora, outra coisa eu não estou vendo. Talvez ela estude para tal, né? Mas não estou vendo. Ô, Márcia, deixa eu te fazer uma pergunta. Você conhece essa agência aqui, ZI Digital? Nossa, conheço bem. Conhece bem. Quem será essa agência aqui? Está aqui, ó, personalizada, Márcia Sensitiva. Linda. É a agência aqui, né, do Pode Viralizar, Marcelo Bastos. Doutor Pena, e vou me enxergar nessa. Cadê doutor? Ai, menina. Rapaz, que curiosidade é essa, hein, doutor? Você não conhece doutor Pena? Quem tem pênis, pode falar? Pode. É um negócio sério que o cara faz. Claro. Né? Ele aumenta o pênis. Tem até um famoso que aumentou. Né? Harmonização peniana? É, isso. Não tem olha isso. Aí. Já tá sabendo. É um assunto curioso, viu? Você eu sabia que senta aí, pênis, pode sentar. Eu posso falar? Aqui, eu tenho doutor pênis. Pode entrar, pênis. Doutor pênis. Aí. Agora, ô Márcia, teve até um famoso que fez, que inclusive acho que foi o Thiago, que era aquela... Era meio que casado, amancebado, que falava antigamente, amancebado. Ah, amancebado. Nossa, que tipo. Amanceado, né? É, amancebado, sei lá. Amancebado que morava, né? É, que se juntava, que se juntava. É, o Thiago, ele era com aquela menina, que é uma cantora bem famosa. E, ah, eu sei. Sabe quem fez, é? Foi e ela separou. Ela não gostou. Não, lembrei. Mas eu acho que o dele foi cirurgia, não foi pra gente, né? Mas não foi pra aumentar? Tá. Foi pra aumentar, não foi? Foi, eu acho que ela não aguentou, né? O tamanho da... Pode ter sido, né? Porque, assim, aumenta o comprimento. Mas voltou gente, depois pra ele. Voltou. Então ela tá indecisa, né? Voltou. Ó, ele eu é... acho assim, ó. Eu, na qualidade de rezadeira, se eu vou fazer 71 anos agora, dia 29, eu rezo desde os 15, faz a conta. Eu vi muito homem querer se matar por causa do tamanho de pênis. Sério? O quê, menino? Mexe muito psicológico, né, Márcia? A sociedade... Não perdoa. E eu vi, eu conheço o rapaz aqui há pouco tempo, e eu vi algumas coisas antes e depois. Eu achei algo assim, como é que eu vou te dizer? Coisa de Deus. Veja bem, esqueça a vaidade. Eu não estou falando de vaidade. Eu estou falando, se é assim, fica assim. Mas e se é assim? Que eu sei que eu tenho clientes assim. Que ficam assim. É uma vida... Você que é homem, não é um negócio do outro mundo? É.
Porque realmente, até para quem vai se relacionar também, não tem que aguentar também, né? O outro lado também, né? Tem até um vídeo de uma mulher que fala na internet, não sei o que, para fazer cosca, né? Não, não, não. Ai, mas é uma coisa, outra. Você imagina isso, uma flecha não tinha isso. Sim. Agora, realmente, eu fiquei até curioso, né? Até curioso com essa história. com essa história. Tá se entregando, é? Não, mas curioso também para entender, porque a gente conhece ele como Dr. Pênis. Dr. Pênis. O que é que o Dr. Pênis? O nome da harmonização peniana. Harmonização íntima, harmonização peniana. Dá pra ser chamado Dr. Vagina também, né? Porque a nipoplastia. A nipoplastia, né? Existem vários tipos de harmonização feminina, né? A nipoplastia é pra reduzir os pequenos lábios. O que eu faço é para aumentar os grandes lábios. Aí é para as mulheres que não têm um volume na região íntima, tem flacidez. Então, assim, gente, tem jeito para tudo. Mas por que tem que ajeitar os lábios? Depende. Tem mulheres que... E quando as pessoas chegam lá, elas chegam constrangidas? Muito, né? Mas eu sou bem de boa, deixo a galera bem à vontade. E aí é bem tranquilo depois. Mas geralmente, quando as pessoas já imaginam ficarem peladas na frente da outra pessoa, já fica um pouco constrangida já, né? Em relação ao centímetro, aumenta quanto assim? Nossa, esse é... Pega aí meu celular pra que mostrar. Que curiosidade! Nossa, quero ver. Eu acho importante. É. Não tô brincando. Mas também é documento, Marcia? Depende de quem tá fazendo negócio. Tamanho não é, mas é um assunto bem... Né? Tamanho é meio documento, né? Aumenta bastante. Mas também ninguém aguenta o Zé Trovão também, né? Um Zé Trovão é demais, pra né? Pra quê também, né, velho? A gente cresce, né, com essa mania de se comparar com as outras pessoas. Homem é muito isso, assim. A gente cresce com essa mania, com essa... Enfim, quando vai tomar banho no vestiário... Tem aquela comparação, né, de um pro outro, né? Exatamente. E até as próprias mulheres... O banheiro coletivo, né? Fica olhando pro lado, assim... Fulano tem lolão e eu não tenho, né? Vai passando aí. Misericórdia. Márcia do céu... Olha pra isso. Não, vocês têm que entender. Mas como é que aumenta? Então, isso é feito com ácido hialurônico. Olha, parece que eu sou. Não, mas tipo, puxa pela pelezinha? É isso que eu quero saber. Sei, velho. Vai lá que eu te mostro mais fácil. Vamos para as perguntas? Vamos lá. Eu vou lá. Qualquer coisa você me chama. Tá bom, de algum resultado. Pode vingar aí, né? Coisa. Dá o telefone do Dr. Pênis. Doutor, o Instagram não, pode. Instagram de pênis. Instagram de pênis. Gente, me sigam aí. Instagram de pênis. Arroba aqui de pênis. Na verdade, o nome é Gustavo, tá, gente? Gustavo. Mas pode chamar Dr. Pênis. Dr. Gustavo, _ Amaral. Agora, tipo, antes de tu falar o teu Instagram, sim, mas às vezes uma pessoa já te encontrou na rua, no meio de um restaurante, Dr. Pênis. Mas isso acontece direto. No carnaval, inclusive, várias pessoas assim, meu Deus, eu te sigo, Dr. Pênis, e pegou o apelido, então é isso. Que bom, né? Eu quero aproveitar esse assunto não, aqui pra falar com Márcia. Dá das meninas, eu vou te mostrar uma. Mostre. Rapaz. Vai me mostrar. Cadê? Não, coisa. Meu Deus. Minha nossa senhora. 30 anos. Oh, meu Deus. Não. Vai passando aqui. Tá vendo? Tudo isso eu vi ontem, viu? Foi, Márcia. Minha gente. Pra quem acha que não tem jeito, né? Tem jeito. Tem jeito demais, né? Ô, Márcia, que isso vale o programa, não vale? Vale. Vale. Nada, imagina. Aproveitando esse assunto, assim, né? Quero saber se Márcia já recebeu alguma proposta indecente. E se teve que falar assim, de muita para mulher, de ser doido. De porque mulher. Porque a Márcia, doida, vamos combinar, com todo respeito, né? A Márcia é uma gostosona. Toda inteirona, né? Toda bonitona. Gostosona. Inclusive, e pra você, eu posso falar mesmo? Tem uma época mesmo que eu assistia ainda você na Gazeta, acho que na época da Kátia, que você fazia lá as coisas, você ia com decote e dizia, rapaz... Sim, daí eu tinha silicone grandão, agora... Por isso que eu falei, mas você tem um peitão, não, rapaz. Eu pus vários, eu pus grandão, depois diminuí, dependendo da época. sim, eu tive proposta... Eu não sou lésbica, nada contra, adoro as meninas, mas eu recebi uma proposta, uma mulher que me perseguiu muito... E ela queria me levar embora, ela queria me dar o céu e a terra. Dinheiro, e ela, tudo. Que você possa imaginar. Não é que é indecente. Só que ela foi incômoda. Eu não, sei. Não foi legal. Isso. Porque ela ficou uns 3 meses no meu radar. Então ficou chato. Tá? Mas acho que só. Saiu, né? Direitinho, boa, né? Fui. Pra não machucar. Outra coisa, acho que muita gente tem curiosidade de mudar um pouquinho, né, o tema, pra saber em relação ao rosto do Lúcifer. Como misericórdia. Você Como eu nunca vi nem rosto de Lúcifer e nem rosto do Arcanjo Miguel, por exemplo.
É, são energias. Os dois têm... O Lúcifer é o negativo de Miguel, por exemplo. Uhum. Então, é uma força tremenda do negativo. Eu nunca vi, então não vou poder te dizer. Agora, obviamente que a energia luciferiana é uma energia densa, né? Uhum. Então, se você chegar alguém aqui cheio de espíritos das trevas, você vai passar mal. Eu vomito, por exemplo. Acho que foi hoje que eu quase vomitei. Né, porque a pessoa estava com esses encostos? Tipo, não é encosto. Não é encosto, é gente morta. Estou falando da turma dos luciferianos. Então, ainda é pior do que o encosto. Assim, sim. De repente, tem num canto uma pessoa assim, isso aí eu passo muito mal. Mas eu nunca vi, eu só sinto uma energia. É tétrico, é triste. Agora, Márcia, porque você falou de vomitar, às vezes a gente, já aconteceu comigo de me mudar para um apartamento, eu passar um ano sair, porque tipo, era o banheiro vazando, o tempo todo ajeitava, vazava. A gente sentia aquele encosto dentro de casa, e tipo assim, eu não sabia o que fazer. Eu me mudei, gostava. Dependendo da casa, dos moradores anteriores, os mortos ficam ali. O homem morreu no banheiro. A parede tem vida. Olha que horror. Essa parede daqui, ela vai estar com a vida nossa, com a nossa energia até 24 horas. Se eu moro numa parede e eu tenho uma energia ruim noite e dia, ela vai ficar impregnada há anos. Por isso que tem gente como eu que faz limpeza. Seja pastor, seja quem for, mas tem que fazer uma limpeza na casa. Então, as paredes, elas pegam a energia de quem mora, olha. E aquilo não ficou? Quebra tudo. Queima não, a lâmpada, o banheiro, você briga. Era imoral. Era imoral. Era imoral. Inclusive, Márcia, eu juro até por Deus que, inclusive, minha mãe nessa época estava me ajudando lá, que eu morava no térreo nesse apartamento. E lavava o banheiro todo dia, ajeitava, vazava, até Tapuru, andando tinha. Sério. Aí eu falei, pra mim foi a gota d'água. Oxe. Eu peguei e fui embora. Fez muito bem. Aí quando eu me mudei, que eu descobri que o homem tinha morrido com a pancada na cabeça no banheiro. Ah, então, coitado, tava lá. Ô, Márcia, é numa situação dessa também que você não aconselha, né? As pessoas a irem a motel, não é? Porque a energia... Não é que eu não aconselho. Tempo, eu acho que tem que fechar o umbigo, né? Acho que um casal quer mudar, por exemplo, um casado, né? Eles querem mudar, hoje eu vou passear. Existe pomada pra passar no umbigo? Porque o que acontece em motel? Espíritos viciados em sexo estão ali. E fazem suruba com você. Como assim faz suruba com a gente? Eles chamam-se íncubos e súcubos. Procurem. Então, procurem na internet. Eles são espíritos do sexo que eles estão esperando tônus vital como o nosso para poder sentir mais desejo e fazer. Então, você vai para passear, você volta pior. Né? Fecha o umbigo. Eu não acho que tem que fechar motel. Eu acho que tem que ter eu fecharia meu umbigo para ir motel. Tanto como fecho também no cemitério. Mesma coisa. Para mim é a mesma energia. Dizem que teatro também, né? Tem muito encosto atrás de cortina, a pessoa que fala isso, é verdade. Aquelas cortinas de veludo antiga. Oxe. É uma sensação estranha, né? Porque assim, você imagina a pessoa cantou lá nos anos 30 e quer continuar cantando, sabe, teatro municipal. Eles ficam sentadinhos ali, meu filho. É duro, viu? É duro. Agora, quando tu vai no teatro assim, Márcia, né? Inclusive, a última apresentação, né? Acho que foi a primeira apresentação aqui no estado, da palestra, no Teatro Boa Vista. Acorda pra vida. Foi uma loucura. Menina, faltou ingresso. Não foi, Gabi? A gente vai voltar aqui, porque em dezembro a gente vai ter, se Deus quiser. Pra falar o que vai acontecer ano que vem, tá? Eu limpei antes, né? Antes de tava lotado. Eu cheguei bem cedo e fui para limpar o salão todo. Agora, quando acontece essa limpeza, né? É claro, difícil. Porque, tipo, você vai todo mundo, não vai embora. Porque você tem, é claro, toda a proteção divina, tem, sabe? Todo mundo tem né? Mas é que eu sou exorcista. Isso, mas tipo, eles não ficam meio que, vai embora, não. Fica, tô embaixo. Mas tu vê lá na hora. Mas assim, eu não tô sozinha, eu tenho 7 mentores, não é a Márcia. E eles têm medo, né, quando vê a luz, né? Muita luz, né? Doutor Bezerra de Menezes, então não é brincadeira. Agora, tem gente que não quer ir. Eu falo, então você fica quieto, sentado aí, senão vai levar uma bolacha. Inclusive, ela falou E algumas vezes, mas eu tenho a sensação de que eu enxergo alguma coisa passando perto de mim. É assim mesmo. A gente vê mesmo. Você fala assim, passou, não é? As perguntas do chat. Bora abrir aqui o chat. Velho? Perguntas do chat. Daqui a pouquinho, só lembrando, viu, gente, que a Márcia vai fazer algumas previsões dos famosos pra gente. Do chat do pessoal, né? Tem que passar pra cá, né, velho? Vamos lá. Primeiro é... Vamos lá. Nome? Nome. Aqui é Karina Garcia de Oliveira. Karina com K? Não sei.
Karina Garcia de Oliveira. Data? 3 de maio de 1987. Ela mora na Espanha, Márcia. Beijo pra Espanha. E quer saber sobre a saúde mental e a situação financeira dela. A situação financeira só melhora a partir de dezembro. Saúde mental, ela não acho que ela está com muito problema, acho ela muito ansiosa demais. Um ansiolítico, um médico, um psicólogo vai te ajudar. E a minha parte é você agradar seu santo, que é São Sebastião. Faça o que está no meu site, tem como fazer. A Bruna Monteiro. Peraí. Ela está. Miranda. Ela é do dia 03. 08 de 95. Uhum. Ela quer saber como é que vai estar o relacionamento dela e a vida profissional desse ano. Primeiro, é uma pergunta só. Então, vai lá, vida... Nome do macho. O nome do seu... Deixa eu pedir pra ela passar. Você entendeu? Ela esqueceu do macho. Esqueceu do macho. A vida financeira. A vida financeira. Inclusive, o pessoal também mandar, né? O que ela quer saber? A vida financeira também? Só melhor, você vê, né, coitada? Só melhora o ano que vem. O ano que vem tem uma mudança na vida dela. É, para dinheiro só ano que vem. Tem muita pergunta. Tem outra agora. Tem... É uma pergunta, tá, gente? Tá certo. Tainá de Paula Rocha. A data dela aqui da semana, 23 de janeiro de 1996. Ela quer saber se ela vai ser curada da ansiedade e do medo. Ixi... Hoje em dia, tanta gente, né, sofrendo com ansiedade. Ela precisa de ansiolítico, terapia, trauma de pai e mãe. Cuidar disso. Vai fazer... Tá ouvindo, né? Tá ouvindo. 16 vezes a hora da misericórdia, pedindo perdão pros seus pais e dando. Você vai ver como você melhora. Próximo. Agora é a querida Fabiana Carla Oliveira de Souza. É parente? É a atriz. A atriz que assinou com a SBT agora para fazer o programa Fabiana novo. Fabiana Carla? Ela foi contratada pelo SBT, vai fazer o novo programa de culinária. É aquele que fazia... Isso pode. Qual que é o último nome? De Souza. É Fabiana Carla Oliveira de Souza. A data dela de nascimento é 30 de outubro de 1975. Assinou com SBT. E ela quer saber... Parabéns, Diego. Estamos na mesma casa, hein? E ela quer saber justamente como será... A carreira profissional dela esse ano. Como apresentadora. Bem bom. Olha aí, Fabiana. Bom, ela vai entrar no ano 3, a partir de outubro, muito melhor do que você está. É um ano de comunicação. Então, todo mundo vai entender o que você quer e o que você está fazendo. É um ano perfeito. Eu fiz um evento ano passado pela Claro, lá no Shopping Rio Mar, né, de um filme que ela lançou no Amazon Prime. E a Fabiana é uma simpatia de pessoa, entendeu? Atendeu todo mundo. Fabiana, você não vai acreditar. Todo mundo tem um santo. Você tem Santana. E você tem o nome Fabiana. Olha como a mãe dela foi sábia. Sem saber. Use bastante lilás e vai ver quem é Santana pra você cuidar dela. Olha. Tem sabe aqui também? Uma cantora super querida. Oba! Nega do Babado, né? Popularmente Adriana. Conhecida. Adriana Araújo. A data de nascimento dela é 5 de julho de 1973. Conhecida como Nega do Babado, nossa cantora, que linda. Ela quer perguntar como será o ano dela. Depois da Nega, a gente já tá aqui. A gente tá lendo o comentário de vocês que estão aqui ao vivo. A gente vai começar a ler agora, tá? Separar aqui. Ela já vai falar dentro. Adriana. Muito bom para você em agosto e setembro. Para grandes shows e possivelmente, como que chama? Contrato. Ela vai fechar um contrato? É aqui, agora você tem. Ela é maravilhosa. Agora tem uma pergunta. Deixa aí. Você é filha de Nossa Senhora Aparecida. Cuide dela. No meu site tem como fazer. Ela vai ter um contrato grandioso. Bem bom. Agora tem uma pergunta que me chamou a atenção aqui, porque o pessoal tá dizendo aqui: Lê o chat. O chat. A Andresa, ela fala o seguinte: Márcia, eu não consigo gostar de ninguém. E a última vez que eu gostei, não fui correspondida. Quando encontro um amor? Uhum. O nome dela, Andressa Cavalcante Rocha. Andressa, né? Isso. Cavalcante Rocha. Ok, data. 21/11/2004. Inclusive, ela disse, te amo. Que gracinha. Ela falou que te ama. Ela é nenê. É.
Bora ver, me ajuda aqui, Gabi, com o chat. É, tá aqui, ó. Vai me ajudando aqui no chat. É muita gente, ó. Tem bastante gente aí, é? Muita gente falando. Oxe, que bom. Tá dando ibope o negócio aí? Recorde de pessoas, acho que no chat. Recorde de pessoas, acho que. É, vai, vai continuar. Aí, é só me contratar. É. Olha aí, já quer deixar o... Olha aqui, não para, menina. Não para. Pra ontem. Não para. Vocês são maravilhosos. Imagina. Vocês deixam a gente falar. Tem lugar que a gente vai que a gente pode falar, pô. Mas tem uma apresentadora de TV que ela já é conhecida por isso, viu? É? É, ela faz até podcast também. É. Aqui. Andressa, deixa eu te explicar, filha. A gente tem várias paixões. Amor pra você vai demorar um pouquinho. Sabe o verdadeiro amor? Quando você vai cair de quatro? A partir de outubro de 2025. Calma! Tua janela cósmica de amor vai estar aberta. Aí, uhul! Mas novinha ainda, meu. Vai abrir a janela. 2025, final. Olha como ficou essa menina. Essa menina é sofredora com o negócio de amor, sabia? Ela falou que a única vez que gostou de alguém não foi correspondida. Tá bom, minha filha. Eu fui várias vezes. Acontece. Olha. Ai, meu Deus. Mas, olha, massa, tá aqui, ó. A gente pra acompanhar. Hein? Olha, a Júlia... Tá tão rápido aqui. Tá muito rápido. Vamos. Olha, vamos tá entender muito... o povo. Mas eu separei um bucho aqui, pra ó. Mim. Obrigado. Júlia. Tá muito... Júlia Regina. Vai. Júlia Regina Miranda Rodrigues. Peraí. Data. 25. Atrás de um. É, 09. Cadê? De 1900. É porque sumiu já aqui, gente. Ah, então próximo. Bora lá. Tem uma que tá dizendo aqui. Tadinha. Coitada, ó, Júlia. Como é que faz? Tem uma que tá pedindo aqui, pelo amor de Deus. Vou procurar. Minota. Tá aqui, me nota, pelo amor de Deus. Achei aqui, ó. Achei. Vai. Aqui, ó. 25 do 09, de 1999. Ai, que gracinha. Gostaria de saber sobre o lado espiritual. Tá, já vou falar. Essa aqui tá pedindo pra gente notar ela. Bora. Todo mundo quer, filho. É, Márcia. Tá. A Julinha, você é médio de cura. Você é filha de um santo que eu adoro, chama São Lázaro. Você tem que ter cachorro, porque senão você fica cheio de encosto, tá? E eu tenho um curso de médio, de reiki. Ainda não dei o curso de médio, mas eu tenho um curso de reiki que todo mundo tem que fazer. Faça o número 1 e o 2 para você, porque você tem muita mediunidade, para você não ficar cheio de encosto. Como é que a gente às vezes sabe, Márcia, que a gente tem alguma mediunidade? Deixa eu falar. Quando meu nariz escorre assim, vocês vão desculpar, mas eu quebrei meu nariz numa viagem e cada vez que eu como, ele ele corre. Então, vamos lá. O que você quer saber? Essa. Então, vamos ver o pessoal de casa que tem encosto. Quais são os sentimentos? O que você sente? Pé gelado, vai. Pé gelado. Insônia. Insônia. Queda de cabelo. Mal-estar também. Tontura. Acorda cansado. Eu tô com dor. E dói o corpo, dói as pernas, vontade de brigar, nada dá certo. Queima a lâmpada, briga à toa, é isso. 3 da manhã se acordando. 3 da manhã, chamado do teu anjo que dentro reza. É? Ontem eu me acordei 3 da manhã. Então reza o Pai Nosso, uma Ave Maria, filho. É legal, hora agora, grande, hora grande. É verdade que pia suja traz muito encosto dentro de casa? Eu adoro comer. Então vamos lá? Eu adoro comer. Isso, eu já comi que nem louco. Eu vou levar pra casa. E tem docinho aqui, menina, pra pegar. Deixa eu te contar, meu filho. Calma. Vamos que esteja morta. E eu não resolvi não ir embora. Come, aproveita. E eu resolvi não ir embora. Se a minha louça estiver lá com aquela maldita panela de feijão queimado, aquele arroz que a mulher tem preguiça de guardar, eu vou estar lá pra comer. Então, uma casa cheia de louça, de resto de comida, tem defunto comilão. Pronto, próximo assunto. Ô, Márcia, vamos falar do Pode Viralizar? O que é que você enxerga pra ele, nosso filhinho? Dia? Ele estreou no dia 8 de março de 2024. 8 de março foi a estreia, no dia qual da mulher. É o nome? Pode viralizar. Inclusive, gente, daqui a pouco a gente vai responder. Pode continuar comentando no chat, a gente vai responder. Mais perguntas? Mais perguntas? Inclusive aí... Aproveita. Ah, vai ler ao vivo. Ah, e chegou a Anastácia pra ajudar. A pergunta ao vivo. Peraí. Deixa ela responder do Pode Viralizar. Você não era ao vivo que eu respondi? É, tudo aqui. Tudo ao vivo. Tudo ao vivo. Daqui a pouquinho a gente fala, inclusive, aí a previsão, né, de alguns famosos também, né? Como Raul Gil. Você tá no ano 1, pode. Ano 1 iniciando tudo, certo? Certo. Quem comanda aqui é Iemanjá. Trate de agradar. E óbvio que vai dar muito certo. Amém. Né? Ele não é um pote que vai estourar de vez, mas ele é firme, como a Iemanjá. Sim. Tá? E vai dar certo? Muito. Próximo. Amém.
coisa boa. Lê aí, Anastácia, ajuda? Vale. Olá, meu nome é Luana Rodrigues da Silva. Peraí, filho. Peraí. Luana. Luana. Rodrigues da Silva. Ó. Nasci dia 13 do 7 de 2000. Tenho 23 anos e nunca namorei. Ixi. A dificuldade é encontrar reciprocidade. Vou achar quando? Tá. É, vai casar, vai ter dois filhos, depois dos 25 só que acha a tua janela cósmica do amor é fechada, você é filha de Iemanjá. Aliás, filha de Iemanjá é um negócio terrível. Casa, separa, namora, separa. Pombas, eu tô cansada de ensinar como agradar Iemanjá. Certo, Cíntia? Certo. Procura o telefone da Cíntia pra ver como é que agrada Iemanjá, que eu não sei nem os seus números. Mas tem que agradar Iemanjá do jeito que eu ensino, é fácil. Filha de Iemanjá, ela vai ter um amor, ela vai ter dois filhos, mas ela pode casar e separar. Então, é por isso que você tá em azar no amor, mas vai casar. Próximo. Vamos. Olá. Meu nome é Ludmila Almeida de Brito. Peraí. Ludmila Almeida. Tá. De Brito. Data. Nasci dia 17/9 de 1994. Ela gostaria de saber sobre o futuro profissional. O que prepara? Profissão. O que ela faz na vida? Não. Ainda não tem. Ela quer saber. Você conhece ela? Não. Não. Estou mandando mensagem agora. Ela falou que aqui. Não sabe. Ela falou que não sabe. Isso. Estuda não... o quê? Ela estuda o quê na vida? Pergunta. É, manda ela responder aí. Tem muita pergunta, gente. Impressionante. Queria muito saber o que ela faz. Ela veio para ser... Tá bom. Ela veio para ser médica, enfermeira, psicóloga, tudo isso. Área da saúde. Área da saúde. Então, se for para a área da saúde, você vai brilhar. É isso. Próximo. Tem uma pergunta que me chamou muito a atenção aqui. Peraí. Chamou muita atenção, né, que é o Marcos, ele falou o seguinte, ele pediu, o nome dele que ele pediu para ver é o da, cadê? Carmita, é para ver esse aqui o nome, Carmita, Garcia de Oliveira, ela chegou ao mundo no dia 9/9 de 1959, ele quer saber sobre a saúde dela. Lembrando para compartilhar, viu, gente, a live. Compartilha aí, tá? Estamos aqui. O pior já passou, assim, de saúde. Tá num ano excelente que tem como melhorar e resolver, tá? Médico. Ô, Márcia, agora é o Leandro Everton. Leandro Everton Freire de Souza. Data. 31 de janeiro de 1992. Oxi. Ele falou que vai fazer um concurso esse ano e quer saber qual o futuro dele. Tá. Filho de Jesus, 10 Pai Nosso para Jesus toda sexta-feira, você que é aquariano. Você tem Iemanjá de frente. Você tem que prestar 8 concursos para passar num. Estudar 7 horas por dia de domingo a domingo, preste 8, que você passa no oitavo. 30 dias antes das provas, você vai fazer o jejum espiritual. Fez o jejum? Talvez passe antes disso. Uma dica. Márcia, a dona Antônia, né? A dona Antônia Ferreira de Oliveira. Posso ver? Pode. Tá aqui, ó. Antônia. Ah, sim, sim. Antônia Ferreira de Oliveira. Aqui é 9 ou 5? Cadê? É o do 9. É do 5. 23, 5. Não, eu não vou responder porque é... Não tem o nome do cara. Ela não quer pode. Saber de um amor. Se você der os dados do amor, tudo bem. Então, você lê aí. Bora ler, então. Eu acho, viu, Márcia? Nossa, esse aqui é maravilhoso, sabia? É? Você já usou esse shampoo, não, né? Ó, providencia. Ah, sim. Olha aqui. Meu cabelo hoje tá mais bonito. Tá bonito aqui, isso é coisa do outro mundo, tá? É por isso que meu cabelo hoje tá bonito. Até a Cíntia falou que hoje tava bonito meu cabelo. Tá. Foi mesmo. Isso. Foi, caiu. Eu vou pegar. Fala, né? Filha. Deixa eu ver aqui. Pode perguntar, galera. Não, deixa eu aproveitar aqui, para passar o telefone da central da Márcia. 11-3711-0180. Quem quiser saber, viu? Sobre todos esses rituais, é com você, né, Cíntia? Isso, exatamente. Tem também você o telefone da Cíntia aqui, Cíntia, viu? Ah, tem o da Cíntia? Tem, é qual o 11, é? Né, o DDD 97019-1214. É o da Cíntia, viu, gente? Vou repetir. 11...
97019-1214. É, a Cíntia vai passando para vocês o WhatsApp também. E também no 3710080 tem uma equipe lá, que eu tenho certeza que o Fábio está no radar. Por exemplo, eu quero agradar a Iemanjá. Márcio, eu preciso do emprego, ritual do emprego. Márcio, eu não perdoo minha mãe. Azar é seu, né? Tem que perdoar. Tem lá o ritual do perdão. A Cândile, é cadê? Não, não é Cali. É Cali. Cadê? Calinde, é isso? Cali, é Calide? Calinde, né? Calinde. É Dantas Lacerda. Vai. Dantas Lacerda, do dia 7 do 6 de 1984. É, ela está dizendo que está fazendo faculdade de tecnologia. Ela quer saber se vai dar bem nessa área. Pelo amor de Deus, né, filha? Você é filha de Cosme e Damião. O signo, o teu signo de gêmeos é um dos signos mais inteligentes do Zodíaco. Rápida. É TI, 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 TI. E ainda vai ser professora de TI. Fui rápida. Oh, eu tô aqui até gaga, velho. Ô, Márcia, você falou, né, dessa empresa maravilhosa Soul. Gente, então, eu posso falar? Então, deixa eu dizer aqui, que é uma empresa de cosméticos presente em 26 países, com 9 anos no mercado. Verdade. Presente nos melhores salões. É. Do meu amigo e um amigo meu. Eles são maravilhosos. Esse produto tá em 40 quanto... produtos. Você não tá entendendo. Não. Meu cabelo, meu filho, meu cabelo tava uma tristeza, uma diferença tá hoje. Mas tá. É de verdade. É. Todos os produtos são fábrica de primeira própria, linha. Né? Vocês vão adorar. Grande diferencial. Esse pessoal, tá? E os produtos são criados com músicas clássicas, como terapia, crono, né? Eles terapia, usam tudo. Toda sustentável. Tem também uma parceria com a Amazônia, onde ele escolhe, né, as manteigas, as matérias-primas. É tudo isso que você está falando. Você vai enlouquecer com os dois donos. Traga os meninos. Quem olha só, e tem os melhores alisamentos também. Ah, menina. Ai, meu Deus, o melhor alisamento também. É com a Soul. É por cima do cabelo, tá bonitinho. Olha aqui. Tá lindo o cabelo. Olha aqui. Adorei. Mas você percebeu logo no cabelo? Eu percebi, você sabe, foi a primeira coisa que eu percebi. Olha quem chegou. Marcelo Bastos. Feliz, por que, né? Que você não traz a galera da Soul, filho? Cadê, prazer, cadê, né? O shampoo da Soul? Tem uma pergunta aqui para fazer. Como é que é a lei da atração? O que você quer saber, velho? Sobre a lei da atração. Você é o que você... Pode falar? Pode. Para todos vocês que estão me assistindo. A lei da atração. Ai, eu vou ficar falando que eu quero um amor 20 horas. Azar seu. Você tem que ser feliz. Você tem que ser pleno. Você tem que entender... que você é filho de Deus perfeito. A hora que você sente isso aqui, ó, é aqui, no meio do seio, aquele calor, aquele sentimento de que você é e que você merece, você tem tudo. Coitadinho de mim não vai ter nada, eu tô com o saco cheio de coitadinho de mim. Portanto, ó, bola pra frente, levanta, a gente tá aqui pra ajudar, a gente tá aqui, procure. Reze, que eu tava falando pro aquele menino, ó, que o pênis aí. Eu falei, vamos rezar, foi ou não foi? Foi. Tanto que ele nem 24 curtiu. Horas, eu dormi não, ele não tô Marcelo, sagrado. Você já foi lá no Dr. Pênis, já fez uma harmonização? Não, precisa, eu não preciso, tá... mas dou maior valor pra quem faça, né? Autoestima melhora muito, né, Márcia? Juro é 3 a 5 centímetros, gente, que é isso? É muita coisa mesmo. Não, tá, eu tô pensando naquela criatura assim. Na mente da pessoa, é? Gente. Oxi. É, e um trabalho maravilhoso que ele faz, né? É, qual é a pergunta, meu filho? Vamos lá, vai. A pergunta, bora ver. Gente, é o gente, pergunta. Até aqui, ó. É o chat, né? Bora ver aqui o chat ao vivo, né? Menina, bom. Vocês nunca viram tanto movimento. Nunca. Nunca. Ó, se agradecer rapidinho. Recorde de pessoas no chat, tá? Ao vivo agora. Recorde, né, gente? Cadê os aplausos aí na plateia? Você merece. Você merece. Você merece. Nord Express. A Nord Farma, né? Nord Farma. A agência CI. É tanta coisa. Exatamente, tem graças a Deus. Da Soul agência, também. Hein? E a agência tá um espetáculo, né? O podcast é um produto da agência Z Digital, né? A Gabi, né? O Pablo. Inclusive que foi responsável, né? Pela apresentação da Márcia no Teatro Boa Vista. Exatamente, foi a estreia, me arrepiei. A palestra da corda pra juntos, a gente se arrepia juntos, hein, Márcia, sempre, ó. Mas aí Márcia estourou, lotou aqui, né, gente? Queria agradecer aqui a Márcia. O pessoal não sabe, mas Márcia fez a consultoria da minha empresa, a Nord Farma, né? E a bombou. A empresa saiu de zero para milhões. Tu sabe disso. Com certeza, graças a Deus. Nossa, e a verdade. Consultoria numerológica de Márcia. Você que é empresário, está em casa, pode fazer. Também, astrológica, né, também, né, Márcia? Isso aí. Você que é empresário, está em casa, pode fazer. Viu? Eu dou 2 anos para ele chegar onde ele quer. Gente, e vocês vão ouvir falar disso. Olha aí, 2 anos. Uma previsão para mim, né? Então deixa eu colar. Gente, cola nesse homem. Homem, vem cá, cola aqui. Pelo amor de Deus, quero. Serve.
Farma sim, também? Sim, a Serve, a Serve Farma é uma parceria nossa. Ela vai fazer a distribuição da Soul, né? Os produtos aí. Olha isso, pode maravilhosos. Olha shampoo. Até para cacho, né, gente? A gente tem cabelo cacheado. Né? Tem uma linha maravilhosa, né? Para esse pessoal que sofre muito com cabelo cacheado. Então, vai ter. A gente vai em breve falar com vocês o telefone aqui para entrar em contato. Tá certo? O Glau já deve estar me assistindo. Um beijo para você, Glau. Vai vir fazer uma palestra aqui, um evento, um workshop, dia 17 de junho, gente. Já fechou. E é urgente essa parceria, viu, gente? Quero vocês comigo, viu? Pode falar, produção. Fala, Cíntia. A Cíntia tá querendo falar. O que, que foi, Cíntia? Pediram pra falar também o quê? O que, Cíntia? O que é, Cíntia? É que foi... Sim, pediu também para lembrar, agradecer também a Bet diretor, Nacional. Sim, tem diretor, foi promovida. A Fature Pag. Viu, Cíntia? Depois eu dou um cachê, fia. Olha, agradecer também a Fature Pag, né? Para quem está procurando uma máquina de cartão de crédito para a loja, mas não sabe qual escolher, a novidade é Fature Pag. E divide até 18 vezes, viu? Ai, que legal. 18 vezes, hein? 18 vezes. Né? Várias ferramentas na Fature Pag, como link rápido de pagamento, catálogo digital grátis, vouchers promocionais, tanta coisa. E vendem até 18 vezes e o dinheiro cai na conta no dia útil seguinte. É a Fature Pag. Fature Pag, né? Pra quê? Bem melhor que o Share Card. Então, tem que antecipar o crédito, não é? Antecipar. Você tá precisando até abrir um negócio, né? Pega um crédito, vai abrir... Mas eu não abrir, entendi. Ela falou 18 vezes? Tem que dividir a sua A menina lá tem pergunta, velho. Urgente. Maria de Fátima Teixeira da Silva. Calma. Data? 17/11 de 1964. Ela gostaria de saber quando a situação financeira dela vai voltar a ser estabilizada. Esse ano não. Esse ano não. É, a gente acredita muito que em janeiro em diante consegue. Dívidas para pagar, né? Salmo 41, 3 vezes toda noite. Você que está em casa, está me ouvindo. Salmo é para rezar. Tem meu livro de Salmo, nem? É maravilhoso. Você pega meu livro de Salmo, pega a Bíblia. Salmo 41, em voz alta, 3 vezes ao dia. Parece que vai, de nada começa a resolver o pagamento de dívida. Você falou pagamento. É massa. Eu gosto muito do seu spray. Eu boto até na minha empresa. Que é o show... Não, tem o show encosto, né? O e tem de o do Dindim, Alô Dindim, né? Alô Dindim. É muito bom. Alô o quê? Alô Dindim. Alô Dindim. Muito bom. Vem com canela. Como é que é? Meu Deus. Nossa. E onde é que compra a aula de dinheiro? Tem o telefone da central dela novamente? Nossa, coloca aí pra quem quiser. Sério, você que é empresário que tá em casa? Não só quem é empresário, mas você que tá aí querendo dinheiro. Que eu usei hoje. Você maravilhoso. Antiveste é verde, né? É capim-limão, né? Você bota, a gente tem um... coloca aí o telefone aí. Passa mais uma vez aqui. 11, tem uma equipe, né? O DDD 3711-0180. E tem também, né, o WhatsApp aí da Cíntia, que é o 11, o DDD 97019-1214. Pode entrar em contato, com certeza. Também tem um site. Você vai ter aí todas as respostas. O site precisa. Você sabe, né? O site. Pega um aqui, que tá lotado. Tá lotado. Lá, sério, tem para amor, porque muita gente quer spray para amor, né? Lógico que tem. Ritual para amor, que mais tem. E aí? Ritual do amor, lógico que tem. Aqui, entra lá na central da Márcia lá aí, e pede para amor. Você tá encalhada. Que é o www.marciafernandes.com.br. Eu estou fazendo tanto podcast que meus, assim, bastante, São Paulo, inclusive, que eu estou trabalhando tanto que eu quase perdi a voz. Foi. Porque, por exemplo, eu não atendo mais. Mas as pessoas fazem uma pergunta como essa para mim, vai pagar, tá? Não vou te falar quantas por dia, velho. Muito, tipo é muito. 200. Muita pergunta. Você está entendendo? E aí eu você lento. Faz um trabalho com o fonoaudiólogo? Tem que ter, né? Não tem como. Ah, mas tem uma aqui que chamou muita atenção. Vai, chama o nome. A Isadora, aí cadê? A Isadora, ela falou o seguinte, tem a mesma data de aniversário da Márcia. Isadora Santana Franklin, como é Franklin, né? Franklin. Tá, vai. É do dia 29 do 004 de 1999. E ela falou o seguinte, olha, pode me dar um direcionamento para um estudo de concurso, né? Qual área aí ela tem que seguir? Ela quer tipo o quê? Uma visão, né? Para ver o que, é que ela pode fazer da vida, o que, é que ela encaixa. Primeiro que não é concurso, ela tem que trabalhar na área da moda ou beleza. Eita. Ou beleza, tá? Concurso eu não vejo muita sorte, não. Minha nega, nós temos que trabalhar na área da moda ou beleza.
Então, vá para essa área. Concurso, eu vou dizer para você o quê? Seu santo é São Sebastião, que é de cura. Então, vai ser enfermeira. Faz... Tem concurso para enfermagem? Sim. Tem essas coisas? Tem. Tem, não tem? Tem. Então, você tem. 4 anos. Ô, Márcia, tem aqui a Bruna. Ela está perguntando o que você prevê para a empresa dela, que é a Torquato Despachante de Veículos, que inclusive é nossa parceira aqui, viu? Tá. Nossa parceira. Eu já vou dar. Eu quero o nome dela, a data da empresa, foi inaugurada. A empresa foi o seguinte, é 20 de junho de 2021. Eu vou dar um alô dindim, viu? Alô dindim pra ela. É. Né? O spray. Olha, pronto. É, né? Eu vou dar, viu? Torquato Despachante de Veículos. O spray de é pra vocês. Que é onde o cliente encontra agilidade e eficiência. A partir de junho, ó, a partir de junho, parceria com um homem mais velho, se não me pergunte quem é, vai explodir isso aqui. Vai estar entrando no ano 7, maravilhoso, e o ano que vem é no 8. Você que é empresário, que nem essa menina, que quer dinheiro? Eu. Ah, porque eu quero vender mais, porque eu quero... Do dia 1 ao dia 7. A pessoa quer ganhar dinheiro e não quer trabalhar. Do dia 1 ao dia 7, jejum. Qual é o jejum? Sem sexo, nem masturbar. Sem álcool e sem carne vermelha. Acabou. Do dia 1 ao dia 7. Se vocês façam... E nem beijo, nem beijo. Pode beijo. Beijo pode, velho. Não pode é 7. É, porque beijo é. Não é de repente. Mas através do beijo, a pessoa tem que saber se controlar, né? Então, pera aí. É porque, e aí, Márcia? Eu tô falando. Lá embaixo, eu tô falando. Eu tô falando de um negócio sério. Não pode não. Esse negócio de beijo grego, meu filho, pode não. Entendeu? Ah, ela sabe que é beijo grego. Ô, Marcelo, falando aqui da Torquato, sim, é uma empresa que resolve tudo para o cliente, desde a regularização da documentação veicular até a CNH. Então chega de ficar Recife. Recife. Então chega de ficar em fila de Detran. A Torquato Despachante de Veículos resolve tudo, dor de cabeça, nunca mais. Detesto, e todo o serviço pode ser dividido também em até 18 vezes. Nossa, 18 vezes? Quantas vezes? 18 vezes, Como chama a menina aí? É a Bruna, que é a... Ô, Bruna, parabéns. Parabéns, aplausos pra Bruna. Isso não é empresa, isso é a mãe, né? É a mãe. Legal. É igual a Fatura e Pague. Exatamente. Divide também em 18 vezes. Gente, isso é a mãe, né? Isso não é empresa, é a mãe. Né? E você que gosta de carro. Eu tô tontinha aqui, ó. Blá, blá, blá. Shopping automóvel. Se falar em carro, falando de carro, a gente tá falando que é bom um carro bom, é branco, né? Mas pra comprar, com escuta que é legal, né? Que é legal. E o que é legal? Assim, quando tem muitas pessoas que têm inveja do carro da gente, né? A misericórdia. A gente sabe que... Cadê o texto da mãe dele? Eita, desse lado. Eu trouxe um texto, a coisa mais linda pra mãe dele. Não, relaxa, a gente resolve. Fala, rapaz. Lembrasse agora, né? Então, assim, a gente sabe que a gente compra um carro, às vezes as pessoas têm inveja do carro que compra, né? Maioria, né? Pois é. Eu tenho um carrinho pequenininho, velho. Você me chega com uma Mercedes, eu vou querer matar você. Mercedes? Se eu for ter irmã, então, por que ele não eu? Exatamente. É óbvio. Por que meu irmão de sangue eu não? É da raça humana a inveja. Eu não acho que é um pecado. Inveja é normal, agora insistir na inveja é fogo. Não, eu acho que quando você usa é para prejudicar, justo. Né? Justo. Aí se eu tiver com esse problema, tem uma solução que é o exorcismo de São Bento, né? Nas calotas. Na sua central você tem um exorcismo, né? De São Bento que você passa nas calotas, você compra um terço, pede pro padre benzer. Aqui, ó, não é aqui o terço, é aqui. Do lado esquerdo de quem dirige. Sabe, não tem um negocinho ali? É ali que vai pôr o terço. Vai quebrar um monte, deixa quebrar. Porque aí você fica... Tem gente que pendura também, né? Marcelo? É, mas não adianta. Não é, tem que ser do lado esquerdo, que é onde ela entra, tá? Dá o telefone da central dela. Resolvi. De novo, gente? De novo. Quem entrou agora não sabe, né? Deixa eu ver se eu tenho um espulho. Dá pra pegar exorcismo São Bento. Consigo. O tio hoje tá meio à vista. Eu também tô... Olha, bora lá. Pra pegar exorcismo. Ó, como falaria Nelson Rubens. Ok, ok. Deste lado. Eu aumento, mas não invento. Olha, a central da tia Márcia, operadora 11-3711-0180. 3711-0180. Com essa voz, né? Aí também, bora lá. Ou também o 11, né? O WhatsApp. A tia Cíntia também que tá aqui. O WhatsApp. O DDD 819. 7019-1214. 7019-1214 ou marciafernandes.com.br. A gente falou sério, isso é bom pra tirar inveja, né? Nossa, eu sou prova, a gente já agora, fez. Uma coisa que ajuda muito a tirar a inveja da gente é a mãe da gente orar.
a Salve Rainha. Se você for católico, é a Salve Rainha. Todo dia tua mãe reza. É verdade. Todo dia reza. A mãe da gente orar, Salve Rainha. Próximo. Dica da Márcia. Próxima pergunta. Vai falar dos artistas agora? Vamos. Vamos falar pode agora. Pode ser, Márcia. Bora começar pelo Faustão. Faustão, Faustão, né? Faustão. Só porque ele teve alta, né? Data e nome. Bora lá. Foi certeza isso? Foi. Passou. Eu tô aqui e não fiquei sabendo. Cadê? Foi. Fausto Correia, né? Da Silva. Fausto Correia da Silva. Dia 2 de maio de 1950. Inclusive, estão pegando muito no pé, né? Do filho dele, né? O João. Por quê? Estão dizendo que ele é péssimo. Péssimo nada. Veja com o Marcelo, então, que dia que eu vou. Né? A pessoa tá falando. Eu gravei com ele agora. Porque o pessoal quer comparar ele com o pai. Mas, menino, eu vi esse menino. Eu tava no palco do Faustão. Fui 3 vezes com o Faustão. E o menino do lado. Aí o Faustão falou, Márcia, você segura... Foi legal. Ele falou, o público te ama, eu quero você mais. Aí ele ficou doente. Aí esse menino dele, eu gravei agora, eu quero saber que dia que vai pro ar. Eu gravei com ele, esse menino cresceu tanto. Pois eu gravei no restaurante ele nasce com sabendo, ele. Né? E ele é inteligente, gente. É visionário, né? O pai dele é um menino. As pessoas também querem fazer a comparação. Que é o pai dele... O que você quer saber do Faustão? Dos ícones, né, da TV brasileira, né? Sobre a saúde dele, como é que ele vai ficar? Ainda está frágil a saúde, muito frágil. Até o final do ano a gente tem que estar frágil. Mas acredito eu que se ele conseguiu mesmo sair desse hospital, ele melhora muito a partir de setembro. Eu não sei se ele volta a trabalhar, mas ele vai estar metido no programa de televisão. Pode ser uma participação no programa do filho. Pode. Uma participação, você não tenha dúvida. Com certeza. Né? Quase que seja, porque um pai vendo isso também vai dizer, pô... Mas a saúde ainda vai estar, ó... Até maio do ano que vem, top. Sabe? Inclusive, eu não sei se vocês viram a cachorrada que fizeram recentemente, né? Uma cachorrada que fizeram, inclusive, envolvendo o Newton Neves, né? Que tá com a depressão desde quando ficou viúvo. Né? Aí, depois disso tudo, dessa depressão que o Newton tá passando, ainda invadiram a rede social dele e colocaram uma fake news dizendo que o Faustão tinha morrido. Então, as pessoas... Ah, foi. Acredita nisso? Foi. Horrível isso. Mentira. Pelo amor de Deus. Aí o pessoal, você olha o Newton Neves falando, você acredita, né? Olha, gente, o Faustão morreu, papapá. Mas ele também tem que ter cuidado, né? Pra passar essa informação. A saúde dele tá muito frágil, Faustão. Por isso que eu tô te perguntando se ele saiu. Se ele saiu, graças a Deus. Então, mais amor, né, gente, na internet, né? Próximo artista, vai. Raul Gil. Raul Gil, eu tô sentindo tão magoado. Assim, né? Acho que ele falou como o seguinte. Está a saúde? A saúde, né? Do Raul Gil. Ele tá, quando 80, eu falo... 87, é? Não, 87 anos. Data. Não, vamos lá. Ele é de 1938. Quantos data? Anos? Data. 27 de janeiro. 27 de janeiro de 1938. Cuidar demais da saúde, demais da conta. Eu achei ele tão fraquinho no programa lá do... Do Hulk. Do Hulk. Eu achei ele muito fraquinho. Uhum. Cuidar da saúde é recado. E próximo... Vamos lá agora. Saúde é balada, hein? Raulzinho, você sabe que eu gosto muito de você, mas vamos cuidar. Ô, Márcia, como você enxerga a real situação de um dos maiores pilotos da história, Michael Schumacher? Uhum. Né? Ele é de 3 de janeiro de 1969. Quando que aconteceu, você sabe? Rapaz... Google. Vê aí quanto... Cadê? O Schumacher, a situação do acidente dele foi em que ano? Okay. Por favor. Bom, que seja. Enquanto pesquisa, tá você vivo, fala. Algum milagre acontecerá na vida dele? Não. Mas, a gente só morre quando quem quer? Deus. Ai, mas justo com ele... Porque ele é rico, porque se ele fosse pobre, ele estava morto. Essa coisa paliativa dele é para que esse corpo físico se... reequilibre espiritualmente. Então, ele precisa desse tempo, dessa alma dele que está lá do lado, que a gente não sabe, vendo aquele corpo daquele jeito, que não é fácil, para ele poder ir embora. E esse tempo... Você acha que ele está sentindo tudo? Lógico. Ele está achando que ele está num sonho. O Márcio, isso é um karma? É um karma dele, é karma dele e da família. Você ter um pai assim, uma mãe assim, é um karma. O que será que é esse karma? O dinheiro vale tudo? Quem que pode mais? Não estou falando que a família é ruim. Uhum. Mas aqui é bem claro que ele está cuidando de algum passado mal assombrado da parte dele. Nossa, vamos lá, né? Próximo artista. Sigamos com o que ele falou ali?
Ah, vou começar a minha vista. Signos. Sigamos. Signos. Signos com sorte. Assim também, como eu tenho uma dúvida também. O signo que é safado, que é aquele signo bom de cama. Qual é o teu signo, Marcelo? Câncer. Ninguém vai acreditar. Eu duvido que o pessoal de casa... Eu vou deixar pro final isso. Áries. Ah, tadinhos. Câncer. Áries. Tadinhos. São fraquinhos, né? Áries. Não fraquinho, mas não. É inacreditável, mas o melhor homem, especialmente de cama, é o Capricórnio. E é? Meus dois filhos são Capricórnio. Ah, mas bom, só que um tem 24 e um 7. Aí, um de 24 ainda, né? Uma de 7. São os melhores. É. E não se dá nada pro cara de Capricórnio, que normalmente eles não são bonitos. É uma pessoa um pouco mais, menos... O ariano não é assim? Cheguei. O leonino não é cheguei? O capricórnio é quieto, come quieto. E é o maior trabalhador do zodíaco. Agora, o melhor homem... Você? Os dois? Bom de cama, vocês namoram? O Lucas é capricórnio? Capricórnio, olha aí. Mas, eita. Danadinho. E o Wellington? Qual é o signo do Wellington? Aquário. Aquário é bom? De cama? Aquário é bom. De cenário, uma coisa diferente, né? E o escorpião? Escorpião, ele é muito visceral. É bem putanheiro, né? É verdade. Eu já tive a pessoa de escorpião e era fogo, viu? Não, fogo. É fogo no rabo. É fogo. E era. Mas o melhor, esse casal, essa dupla aí, pega fogo. Olha, sabia não. Porque você olha assim, com essa carinha... Parece que é nada, não é nada. Dá nada, nada, né? Só trabalha. Não é? Legal, hein? Vai e pega pra você ver. É. Tá vendo? Próximo, vai. Mais perguntas aí, vamos olhar aqui. Os signos. É, porque já, né? Infelizmente, chegou. Ô, Márcia, qual o signo que é mais bagunceiro do zodíaco? Bagunceiro? É, existe um. Esse aqui é mais bagunceiro. O ariano é bagunceiro. É, o ariano, ele não arruma a casa. É verdade. Você diz nesse sentido, uhum, né? Isso, exatamente. O ariano é o mais bagunceiro de todos. Não, muito ariano. Bagunceiro. E crush, é um bom crush o ariano, né? Ares é um gosta. É um crush, né? Ele é pegador. Menina, você viu isso aqui, rapidinho, falando aqui, esse vídeo da Gretchen? O pessoal já gosta de pegar no pé da Gretchen, né? É Gretchen? É Gretchen. Ele foi todo. O que é Gretchen? Já estava falando... Ele pergunta qual o Instagram. Olha que o negócio é sério aqui. Vocês estão brincando, mas eu não sou humorista, velho. Não, é. A gente gosta de não, porque o pessoal tava falando do cabelo dela. Pois é, tá careca, praticamente, né? Você viu, né? Mas ela é bacana, que ela vai e mostra. Ela mostra e fez a harmonização. Eu acho que a harmonização dela tá perfeita. Ela é maravilhosa, ficou linda, conheço a Gretchen, ela é maravilhosa. Ficou bonita? Ficou, ela tá na melhor fase dela. Tá linda, feliz. Ela tá linda, a plástica que ela fez. Nossa, dessa vez, nossa, cara, Gretchen, ó, top, hein, minha irmã? Parabéns aí. Parabéns. E outra coisa, ela se reinventou também, de uma certa forma, né? Muito, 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 muito pra cima. E uma mulher que é trabalhadeira, né? Ela é. Ela é muito, muito. Ela com o filho no braço, trabalhando, eu sei a história dela assim, sabe, da Gretchen. Ela nasceu pra trabalhar também, viu? Né? Ô, Márcia, deixa eu mostrar aqui essa caneca que mandaram pra você com todo carinho, personalizada, que é da seu nome, Gráfica do Parque. Meu nome? Aí, Márcia, vai levar pra São Paulo. Gráfica do Parque, em nome de Ludwig. @gráfica do parque. Ludwig, obrigada. O Beto, agora daqui a pouco, vai falar do Beto. Beto Nacional? Beto Nacional? Beto Nacional, bora falar do Beto Nacional. A cota baixa, gente, aqui. Beto Nacional. Que falar, vamos gente. Falar. Quem é, filho, gente? A cota master, ele fala urgente. Não, porque estavam perguntando assim, qual o signo que tem sorte pra jogo, né? O signo com sorte pra jogo. Já falou, já. Eu perguntei logo no início, falou. Mas fala de novo. Só o signo. Esse ano, gêmeos, jamais. Que ritual pra ganhar money. Ritual pra ganhar, ó, tutu. Eu já falei que é do dia 1 ao dia 7, jejum espiritual, ganha-se muito dinheiro, em todos os aspectos. Agora, existe uma coisa que é legal, que vocês vão dar risada. Nós temos 7 chakras. Isso é ciência, né? Nem sei se é ciência, chakra, mas é considerado. Você tem 7 chakras principais. O chakra que fica no piu-piu, ele é o chakra básico, que nós chamamos. É um chakra. Chakra significa, em sânscrito, roda. Se este chakra laríngeo não rodar, eu vou ter tireoide. Ou vou ter problema de garganta. E assim vai. Se este chakra cardíaco não funcionar, eu posso ter problemas cardíacos.
Quando o chakra básico não funcionar, ele vai para assim, e for ao contrário, ou parar, ou você fica broxa, ou você fica pobre. Nossa. Não, é, pois é. Tá, ou você fica mal, pois é. Frígido, broxa e aí pobre. Aí tem que fazer um curso de reiki, é isso? Não, não. Também, né? Né? Acho que é auto-aplicado. Mas não é isso. A cor desse chakra, para você estimular esse chakra a funcionar, é vermelho. Então, eu sugiro para o mundo inteiro, há 500 anos, calcinha vermelha e cueca vermelha. Eu uso cueca vermelha. É. Porque você sabe disso? Pois é. Todos os dias. Porque o chakra começa a rodar. Cueca vermelha, eu uso. Você usa, Gabi, calcinha vermelha? Eu gosto de calcinha vermelha. Não, mas... Não uso, sim, no mas dia pra ganhar dinheiro, não, pra ganhar dinheiro. Você vê que o negócio tá é para ganhar dinheiro, ela tá dizendo. O vermelho passou, é, já tinha já... E você, cueca vermelha? Também, vermelho e azul. Certo, todo dia. Vermelho e azul. Não, todo sei. Dia, tu não acha que ele usa? Dia. Falando o quê? Eu não uso todo dia, não, mas eu gosto. Eu gosto muito. Eu tô avisando que tem que usar, tá certo? Eu tô avisando. E se usar uma cueca preta? O que acontece? Uma escura. Tudo bem, nem dá e nem desce. Porque agora vou quando usar você mais. Tá de roupa preta, de manhã você sai de casa, você nem passa a tua energia e nem recebe energia. Isso então, é bom ou ruim, Marcia? Depende do dia, né? Você vai encontrar com um monte de filha da mãe, vai de preto. É. Você vai no enterro, vou de preto. Por que eu vou de preto? Não é só por causa do defunto. É porque eu não quero pegar aquela energia telúrica, aquela coisa horrorosa do enterro. E é verdade que colocar boné também para ir pro cemitério? É lá, óbvio, é respeito. Ah. É respeito. É? Ah, tá vendo, gente? É, mas, boné. Tipo, eu já vi gente, tipo, em velório, né? Porque, realmente, não é que você vai com uma roupa de mercado no velório, mas você bota, sim, o quê? Um pintinho o cabelo, bota um sapato, mas eu já fui no velório que chegou, não vou falar o nome da pessoa, chegou lá com aqueles brinca, é argola que fala, né? Argola, um batom vermelho, de maquiagem, eu fico olhando assim. Será que não era uma pombagira? No que? Vai, é, que era, né? Uma mortinha, hein? Porque você não vai. Você não vai de batom vermelho no cemitério, velho. Mas foi toda produzida, parecia que tava num evento. Ah, então, nossa. Mas era quem tinha morrido, a mulher ou o marido? Não, era, tipo, tava lá. Tipo, ah, sim, tava lá. Tava lá. Inclusive, uma coisa que eu olhei nesse mesmo dia é porque agora deram pra servir cafezinho com comida e o povo toma é comer no meio não, do... Ixi, Maria, no meio do... come dá medo. Mas ali faz mal comer, tipo, você vai num velório. Eu não como. Faz mal, pô, né? Gente, é um momento sagrado do defunto, verdade, velho. Para. É, você fala em comida. Vai comer fora. Você não come muita carne, eu não como carne. É, eu não como muita carne. E qual que você indicaria pro pessoal de casa, né? É comer só que peixe, é um frango. Carne branca eu acho boa. A carne vermelha ela é densa, ela demora 36 horas para sair do seu intestino. Consequentemente, você fica mais pesado e toda a prece que você faz não fica, te carrega para baixo. Mas por que, Marcia? Porque a carne vermelha é muito pesada. Ela fica na tua barriga. E você fica denso, sabe aquela coisa pesada? E a energia circula menos. Se a energia circula menos no teu corpo, você consegue menos coisa. Entendeu? Tudo é um estudo, hein, gente? Carne, são estudos e eu também, como, né? Carne, sim. Mas, assim, eu evito. Nada contra. O ser humano ainda nasceu, ó, com canino. A partir do momento que o ser humano não for ter mais canino, não é para comer mais carne. Mas a nossa raça ainda tem canino, que é para comer carne. Então, eu não sou contra, não. Tá? O canino, ele macera o negócio. Ah, falar nisso, você falou, Jesus não comia carne, né? Não. Eu já vi você falando isso, ele não comia carne. Eu em falar, Jesus era um avatar, né, de elevação, né? É o comandante da Terra. Da Terra. E outros planetas, existe outro Jesus. Em todos os planetas tem seu comandante. Existe extraterrestres. Lotado. Muita gente pergunta, muita gente pergunta, né? Mas eles são tipo como a gente realmente vê, porque os desenhos que a gente vê, né, a figura ilustrativa, eles são verdinhos, né? Eu vi um marronzinho, mas com cabeça grande, conversando com ele, mas estávamos em 11 pessoas. Mas o papo, né? Mas eles entendem, Márcio, assim, o... É terapia. Pelo pensamento. Telepatia, não gostou? Na época eu fui conversar com todos os ufólogos, passou na televisão, graças a Deus era do bem o cara. Tu viu ele? Mas conversei bastante. É assustador, sim. E é verdade, sim. Outro cara que sempre vê um abrigo. Aquela, como é o nome da... Você até participou agora com umas perguntas com ela. Estava no Big Brother, Yasmin. Yasmin Brunet. Eu acho que foi a Yasmin Brunet que falou. Que sim, é Yasmin Brunet. É outra coisa. A Daniela Albuquerque. Fábio Júnior. Fábio Júnior que eu sou. Ah, uma chance.
da gente. Eu acho que foi ela, tá? Yasmin Brunet, acho que foi ela que falou. Eu acho. Também disse a própria viu. Daniela Albuquerque lá, né? Que é a apresentadora e casada com um dos donos da RedeTV. Uhum. Ela contou. Beijo, ela viralizou em um vídeo, a Dani viralizou, que ela falou que uma vez estava em casa, aí ela sentiu as perninhas e ela ficou paralisada e não conseguiu. É assim mesmo, você não consegue mexer o corpo. Você fica assustado. É. E falar nisso, ó, eu pedi pra produção fazer, não sei se dá pra passar a questão dos arcanjos, que o pessoal tá na internet, tá dizendo muito a imagem dos arcanjos. Já falaram aqui, viu? Não, mas não é só a imagem pra você ver. Ah, eu vi um redondo. Sim, né? É. Aqui isso fantasia, tá viralizando muito, é, Márcio. O pessoal tá... Dá pra passar rapidinho? Tá. Sim. Eles moram na sétima pra cima. De lá eles emanam energia. Eles não vêm pra cá, pombas. Ah, entendi. É, aqui é muito, muito telúrico. Então, de lá aquilo vem, aquela energia, aquela asa querendo pegar a gente. Eu não vi. Eu não leio Bíblia, mas diz que tem lá na Bíblia como é que é um anjo. É bom com alguém que está assistindo a gente, evangélico. Sim. Mostra pra gente como é que a Bíblia diz que existe, como é que é o arcanjo hoje. Aí, tá vendo? Nós espíritas não sabemos. Tá vendo? Espiritualistas, que eu sou. Uma curiosidade. Você faz, né, previsões para tantas pessoas que te procuram. Você já recebeu alguma previsão de alguém que passou para você, que chocou assim? Ou então que você na hora pensou assim, já. Isso não é verdade? Não, já. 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 Eu me cuido com um pessoal da África, do IFA, quando eu preciso ali, a gente falei. Sim, isso, sim, tá? Exatamente. Maravilhoso. E porque eu também preciso. Certo. Que isso, gente? É. Ah, é autolimpante. Muita gente deve achar, né? É, perguntei. Márcia, você tem um oráculo que você pergunta? Lógico. Mas legal, eu tinha um oráculo de uma moça, uma senhora do Candomblé, que a deusa tenha, chama Fausta. Ela me conhecia desde novinha. E eu tinha lojas de roupa. Muito, com muito sucesso. Um dia, eu quis comprar no Shopping Ibirapuera, em São Paulo, uma loja. Aí Deus, eu falei para a dona Fausta, dona Fausta, vamos comigo na loja? Chamava Mini Shopping, para eu ver se eu posso comprar. Juro para você, nós entramos na loja, aí ela disse assim, eu disse, eu posso comprar? Juro. Ela olhou para mim e falou, se você comprar, você vai falir. Assim, dentro da loja. Na sua cara. Assim, ela era bem tipo eu. Eu falei, obrigada, levei ela para casa, comprei a loja. Daí, um ano eu fali. Nossa. Então ela me avisou, você concorda? Avisou. Não, avisou. Claro, você foi avisado pelo universo, inclusive, né? Pô, pelo amor de Deus. Já então, era avisado. Quando a gente fala... Gente, quando a gente fala, eu não estou aqui para bancar gostosa. Eu estou usando a minha paranormalidade. Eu não tenho que agradar ninguém aqui. Nem gregos, nem troianos. Tem que ser verdadeira. Até porque você sabe, é cobrada. Tu, né? Sabe como eu sou. Sim, diz na lata. Então. Agora, diz na lata, na cara. Inclusive, o Elton até pediu aqui o chat bombando para a gente fazer umas perguntinhas. Parabéns à Márcia. Né? Márcia. Márcia. Palma para a Márcia! Tem uma pergunta bem interessante, que é a Fernanda Moraes. Peraí, filhinho. Ah, daqui a pouco eu tenho uma pergunta minha para fazer, viu? Uma situação para contar. A Fernanda Moraes Domingues. Um beijo pro... Posso dar? Pode. Léo Dias, um beijo. Tô te esperando chegar amanhã de Goiânia. Se der tempo, a gente almoça, tá? Fala. Dia... pra caramba. O Léo Dias, né? Vai. O dia 23/12/1982. Aí a Fê perguntou o seguinte, Marcinha... Que é sua amiga? Não, ela tá no chat, né? Eu falei, bom... Aí tem promoção já de sorteio. Já tem promoção de sorteio, viu? Promoção de sorteio. Olha, dá show. Ah, dá show. Olha, eu sou gerente financeira e vivo um dilema se continuo no corporativo na Inglaterra ou se devo ir pra Bélgica. Empreender. Eu sou gerente financeira e vivo um dilema. Continuo no corporativo na Inglaterra, sim, mas... Sim, mas... entendi. Bom, primeiro que você... Não foi a mesma pergunta? Foi a mesma pergunta. Inclusive, rapidinho, virou um meme que ela tava ao vivo comigo lá no programa. Que o pessoal começou a compartilhar. A menina ligou ao vivo, não sei se você se lembra, em janeiro. Aí fez uma pergunta, aí fez outra. Aí a Márcia ao vivo falou, mas é uma só. Não foi? Mas eu brinco muito com ela, né? É isso aí. Você fala, Márcia, não, eu deixa amo. Eu explicar. O Fernanda, da Bélgica, né? É, da Bélgica. Fernanda, ela é filha de São
Lázaro. Quem está regendo esse ano é São Lázaro. Então, vamos estudar o negócio. Você é trabalhadeira demais. De frente, você tem ela, a dona de toda a grana do mundo, Nossa Senhora da Aparecida. Então, assim, deve empreender? Deve. A partir de que mês? 11. Acabou. Fim de papo. Vá para tal lugar aí que ela falou, a partir de novembro vai ganhar uma nota. Então, ela realmente tem que fazer isso em novembro. Porque ela está no ano dela, está no ano 7. Maravilhoso, hein? Ô, Márcio. Ó, vai ter um sorteio já, tá. Gabi, porque eu recebi agora a informação, tá. Desculpa te interromper. Que é o Gal que tá mandando? Não, é a Aninha, a Ana. Ana, Ana, eu quero ganhar também, filha. Eu também quero. Mas... Cadê a camiseta? Vai fazer o sorteio aqui, maior, estão sedosos, devido a som, tá? Mostra aí, vai que a camiseta som. É uma chance. Olha aqui. Pra gente se encontrar. Olá. Sou uma chance. Olha aqui. Da gente se encontrar. Isso aqui é uma loucura. Ela tá sorteando um kit capim-limão para restauração capilar. É uma delícia. E equilíbrio da alma. Que legal, né, velho? Ô, Ana, poxa, cadê aquele grandão? Traz pra cá. Sorteio é um grandão. Eu também quero, viu? Eu também tô querendo. É urgente, viu? É urgente. E meu cabelo tá bonito devido a sol, tá, fala gente? Fala pra ela fotografar, mandar pra Cintia pra gente pôr na tela. Massa. Beleza. Oh. Aí, Cintia... Sorteio no chat, já no já meu, consegue. No meu site. Vamos fazer. Que, ô, Márcia, qual a pergunta, Fê? Já passou. Não, perguntou já. É o Gela. É porque eu vou passar agora do Jorge Matheus. Ele participou do BBB agora, viu, Márcia? Ficou na não, casa ele quase participou, não, ele, né? Não, ele, é. Ele foi, participou do BBB, mas isso. Não ficou. Ele participou da casa de vidro. Isso, exatamente. Mas ele participou. Ele botou um pé lá. Colocou um pé lá e tirou. Foi, ele trocou, foi o que ele disse. Mais um abraço pra ele. Ficou 6 dias, né? Escondido. Data. 30 segundos só, 30 segundos só de fama lá. Data, nome. Mas, vamos mas lá. Eu te amo, mas Jorge, é nome. Jorge Matheus Anselmo Viana. É, ele é de 19/4/1992. Ele quer saber, né, alguma previsão boa para ele, se vai valer a pena ele mudar para outra cidade. Ele é dentista. Ele é mas dentista, será que ele vai pra fazenda? Dentista. De repente, a gente ó. Perguntou a ele. É. Ele tá no programa com a gente da semana que vem. Porque ele viralizou um pouquinho, né? E falando em fazenda, dizem legal, que as pessoas aí, que moram em fazenda são melhores de cama, né? O pessoal sempre fala isso, né? O pessoal de campo... E é belo se ele mora de cama aí. Não, tem que ser, né, filho? Pronto, é Jorge. Dorme com as galinhas. Filho de São Jorge Guerreiro. Tá num ano excelente. Qual que é a pergunta? Ele quer saber se vai ser legal ele se mudar de cidade. Com certeza, pode mudar. Está no ano 3, é um ano que tudo que você quiser, no nível de comunicação, você consegue. Eu tenho uma pergunta aqui também. A da Gisele, né? É isso, isso. Exatamente. Estou com essa pergunta aqui. Pois que é. Tem o seu Gisele. Pensamento, vai, tá? Como é que... Uhum. Essa ela é aquela blogueira de Carlos Maia, que está lá em Carlos Maia, Gisele. Ô, Marcelo, é uma avisa aí que eu vou no Carlos Maia. Carlos Maia, Márcia vai estar lá na casa, né? Você me convidou a terceira vez, dessa vez eu vou ficar só. A casa da Barra? Vai, ela vai para Carlos Maia. Não, mas eu vou fazer live com ele. Ah, lá em Maceió. Um dia só e 2 dias e volto. Chique, olha, né? Chique. Carlinhos Maia, um beijo pra você. Inclusive, viu? Virou notícia, né? Com esse lustre aí de 170 mil que ele comprou, menino. Nossa, é. Mas ele merece. Ele merece, ele é trabalhador, né? É, venha pra cá, viu, Carlinhos Maia? A gente, com toda humildade, quer você aqui. É. Vou jantar na casa dele, eu te levo. Ai, ele chama. Mora onde eu moro, velho. Ai, Carlinhos, te amo também. Ó, não, e o marido dele é sensacional. O Lucas, meu amigo, né? Lucas, ele lê a Bíblia, ele é um amor, é uma graça. A gente e é um menino trabalha junto. Que sofreu tanto, eu perdeu amo, a mãe. Amo. Gisele, Rafaela. Gisele, com Y no final. Rafaela Silva Correira. É 17. Correira ou Correira? Correia. É Correia. Correia, desculpa. 17/9/87. Sobre minha vida amorosa. Tá sozinha? Tem alguém? Como é ela que é? Não falou. Pergunta aí, né? Provavelmente ela deve estar. Recém-separada. Ah, é, já sabe. Recém-separada. Né? Então ela quer saber se tem alguém ou se volta com ele? Aleatório, é. Aleatório. Aleatório, né? Mas vem. Eu acredito que ela vem aí. Eu acho que ela não sei se ela vai. Casamento, será que vem casamento pra ela? Só daqui a 1 ano e 4 meses, por enquanto. Ela vai ficar 1 ano e 4 meses só? Coitada. Ela vai sair com ela vai não, achar o. Mas vai vir o. Ah, minha filha. Ah, porque a pessoa passar 1 ano e 4 meses sem fazer nada. Não, ela vai beijar, mas, cara, a pessoa certa só 1 ano e 3 meses, 1 ano e 4 meses. Mas quem não tem seu sassarico? Fora essa menina. Quem não tem fora? No Brasil. Sério? A Gisele? É. Vai morar fora do... Olha aí. Olha aí, Gi. É amiga do Lucas, né? Do Carlinhos. Ela vai estar lá, é? Ela é muito provavelmente. Amiga. Provavelmente. Ô, minha filha, a gente se encontra. Você vai morar fora. Agora, essa aqui está me mata, Márcia. É, Tatiane de Souza Alves Santos. Dá. Ela chegou ao mundo dia 10/1. De 1987, ano da novela Sassaricando, né? Ela pergunta se seu casamento é futuro,
para ela ou ela deve pular fora? Sem os dados. Fala para ela que eu quero os dados do macho. Diga que agora é ela. Então, posso adiantar daqui, mas vai. Ana... Não, é outra pessoa? É para ela vai. Pegar aí. Ana Neri. Ai, que lindo. É, Ana Neri. Ela é a fisioterapeuta dos artistas, de todos nós aqui. Nossa, ela é maravilhosa, viu? Ana Neri, maravilhosa. Data. Ela é de 12 de janeiro de 1972. Uhum. Ela quer saber justamente sobre o profissional dela e a vida amorosa. Todo mundo é ter essa curiosidade. Vida amorosa, ela tem alguém? Faleceu o marido dela. Ah, marido. Jura? Na Covid. Coitada. Tá. É uma mulher trabalhadeira. É, muito. Ela é filha de São Lázaro. São Lázaro ela faz cura. Ela tem cura. Então, ela deve ser a fisioterapeuta. É, muito. Ela não está pequenininha de artista. Ela está porque ela é boa no que ela faz. É. Primeiro, o que ela quer saber? Do marido da do vida novo amorosa amor dela agora. Né, ela... Tá, o novo amor. A janela cósmica dela abre a partir do mês 12 desse ano. Que é a outra pergunta? Ela falou sobre o profissional e a o profissional está ótimo, com coisas maravilhosas acontecendo a partir de julho. Olha aí. É, Márcia, aproveitando aqui, algo me diz aqui. Doutor Bezerra, né? Maravilhoso, ele trabalha com você há, acho que eu desde que você nasceu, outras reencarnações sim, também, né? Está acompanhando. Quando você faz sua palestra, Acorda para a Vida, que você fez em Pernambuco, foi um sucesso, né? De público, e vai voltar aqui no final do ano, Deus tá quiser. Certo? É, queria que você falasse um pouco dele para gente. Eu estou indo para o Sul agora. Cíntia, sabe o dia que eu vou para o Sul? Sim, já estou falando com você. Já ela manda aqui, a gente vê. Eu vou para 5 cidades do Sul. Então, eu vou ficar uma semana no Sul. Depois querem mais para 50 cidades. Eu falei que eu vou morrer. Então, a gente vai ver se vai fazer o Sul todo. E volto, aqui é certeza que eu já estou fechando. Para saber quais são os deuses do ano que vem. Oba! O que, que vai acontecer? Qual é o melhor signo? Qual é o pior? Tudo isso aqui na palestra de vocês aqui. A Márcia falou em palestra. E eu tenho até uma dúvida minha. Eu acho que é a dúvida de muita gente que está perguntando. Porque eu vi que você tinha dado até uma entrevista recentemente lá no Brega Chique, da Luciana Gimenez, falando sobre a inveja. E algumas pessoas falam, não, maior que Deus, ninguém. Mas se você não, você tem uma pessoa que passa o dia todo te obcecando, recebendo aquilo, se você não se cuidar. Encosto vivo, né? Já passou o meu podcast com a Luciana Gimenez? Tá, eu vi os trechinhos vi lá. Alguns trechos. Três. Eu já gravei faz tempo. Tá. É, alguns cortes. Então, pois é, a inveja é uma energia negativa, ponto. A inveja de eu querer ter, por exemplo, essa caneca. Agora, eu não quero que você tenha a caneca. É, eu vi você falando sobre isso. Porque ela é minha e você não merece. Eu também mereço. Isso aí mata qualquer um. Então, a inveja é uma energia vermelha que ela entra pelo lado esquerdo do corpo da gente. Pelo lado esquerdo? Esquerdo. Tem gente que dói tudo. Então, a inveja, a reza da mãe tira a inveja, que é o salve rainha. É, pulseirinha, olha aqui. Eu sempre tenho alguma coisa vermelha pendurada. Aliás, a gente tem uma pulseira vermelha, sempre eu gosto tem, de né? vermelho. Tá. Tô cheio de pulseira aqui. Não, Cíntia, mande pra eles. Pulseira vermelha. Pô, pelo amor de Deus, porque tem gente. Já tô virando uma gente que joga, aqui, tem gente que joga uma carga. Menina! Basta, já aconteceu comigo de uma pessoa. Que eu vi, que eu sabia que ela tem inveja de mim, que a gente sabe, que a gente que é intuitivo se liga, né? A pedra pulou da minha Você pode usar uma pedra ônix do lado esquerdo. Cíntia vai mandar para vocês uma pulseira vermelha, ou amarra um negócio vermelho, porque no mínimo bate e volta. Então, assim, a gente faz um spray de capim, um sabonete de capim-limão, que é para tirar a inveja. Olha. A inveja, você não pode matar o cara, pode? Não. Mas você pode, pelo menos, ficar livre daquela energia. Protegido, né? Da energia, não do cara. Da energia. Da energia. Ele manda, você rebate. Ele manda, você rebate. Volta tudo para ele, então. É, se volta para ele ou não, já é uma questão de ver como ele está com energia. E você pode adquirir esses produtos também. Eu já mandei para o seu zap aí, tá? Diz aí a central novo de Márcia aí, quem quiser adquirir esses produtos dela. Você está querendo me promover? Claro, mas pera. Nossa! Vamos lá. Eu soube que na palestra, não foi assim? Acabou tudo. Então, o pessoal, tem oportunidade. Anastácia, pega ali rapidinho. Meu carregador portátil para passar aqui a agenda da Márcia. Você tá sem, né? É, tem a sua agenda para passar já. Telefones da central da Márcia. DDD11... 3711-0180. E também tem, né, o da Cíntia, que é o WhatsApp, aí, que é o DDD 11 97019
12, 14. Não precisa me promover tanto. Mas tem que ter. O povo te ama, mulher. A procura é muito grande. O pessoal tá aqui por você. Não é por a gente, é por você. E outra coisa, é importante como você evangeliza as pessoas, entendeu, Márcio? Do seu jeito. Né? Deus te usa, a Dudu Bezerra também te usa. E isso aí, veja só como é importante. A pessoa sabe, tem uma arma contra a inveja. Deixa eu contar uma coisa do Dudu Bezerra, que todo mundo acha que é santo. Não, Dudu Bezerra mora na quinta dimensão. Ele era médico, sabe? Sim, Ceará, né? Obrigado. Então, pois é. Doutor Bezerra ficou viúvo. Com crianças pequenas, não me lembro quantas. Ele casou com a irmã da mulher. Ele casou com? Com a irmã, a irmã da mulher. Então, assim, mas isso é normal, Marcia? Assim, não... Essa água é de gás? Não. Dá uma olhada na... Beijo. Energia. Né? É porque energia tá boa, né? Não tem gás. Nossa, não tem gás, cara. Pode tomar. É, essa é energia. Posso tomar? Pode tomar, Bezerra. Inclusive, no dia da palestra, eu saí sem dor nenhuma. Eu cheguei com dor no corpo, sem dor nenhuma. Pessoas foram curadas, viu, gente, da palestra. Eu sou prova disso, que várias pessoas relataram de cura na palestra da Márcia, tá? E ele bebeu. Egoísta, né? Doutor Bezerra perdoou também. Então, Bezerra, pode pôr aqui que ele vai beber. Você é um homem que trabalha. Doutor Bezerra nem era para estar mais aqui ajudando a gente. Ele era para estar. Só que ele tem dó da gente, ele chora. Uhum. E ele fala: não, vou continuar ajudando o povo. Olha aí. Ô Márcia, tem mais uma perguntinha para você. Quantas você quiser? Eu tenho mais 10 minutos para tá, antes que a pergunta, fala a palestra dela. Né, sim! Chegou a Bora lá. O que faltou falar? Cíntia. Em São Paulo vai ser as apresentações, não é isso? Em São Paulo, não é isso, Cíntia? As apresentações em São Paulo. É tanta coisa. Dia 26 do 5 de 2024. Pois é, quem quiser. Caxias do Sul, dia 15 do 6 de 2024. Tá. Né, Santa Cruz do Sul, 16 do 6 de 2024. É, Santa Maria, 21 do 6 de 2024. E. Cadê? Lajeado, não é isso? Lajeado. Lajeado. Dia 22 do 6 de 2024. Tem mais duas cidades, tá? Só que não tá aqui, que ainda não estão. E Pernambuco, final do ano, né? É, já estão privatizando. Menina, deixa eu contar agora pra vocês. Fábio, pelo amor de Deus, vou te pegar. Eu quero essa data. Eles sabem disso. No dia que você veio aqui, que inclusive foi no meu aniversário, que eu fiz ao vivo com ela. SBT, Record, Globo, tudo saindo no tapa pra ver quem pegava a primeira maciada. Foi uma confusão. Foi uma boca de confusão. Nossa, ela nem almoçou, gente, nesse dia, coitada. Tive tanta pena dela de massa. Disse, meu Deus, quando ela veio pra Porto de Galinha. Interessante a Record fazer, né? Sim. E gostou de Porto de Galinha, a gente pagar? O superintendente aqui nosso da Record aqui, ele é teu fã, menino. Cadê cara? Ele? Se ele assistindo o Cacá Martins, ele é teu fã. Ao vivo, gente. Vambora! Essa, vamos lá. Martins, um beijo pra você, hein? Conhecer você, gente boa, hein? Obrigado aí por tudo. Nossa Senhora. Mais uma que vem direto também do shopping do automóvel de Pernambuco, que é a Carla. Viu, Márcia? Oi, filho. É a Carla Mariana Albuquerque. Ela é do shopping do automóvel de Pernambuco. O único auto-shopping. Olha o povo que tá ao vivo aí, vamos. É, vai lá. É. Data, Carla. Muita gente. A data é 13 do 10. 13 do 10 de 1982. Ela tem 19 anos de casada e quer saber se vai durar para sempre nome esse casamento homem, dela. Gente. O automóvel. É André Albuquerque. O nome do marido dela como é André Albuquerque. Sabe? Que eu conheço. É a data. Ela é do shopping automóvel. É o aniversário dela, passou o dela. Dele. Ah, tem que pegar o dele também, né? Pra eu ver se tem sincronicidade. Ah, tá certo. Eu tá. Com você. O dedo pode viralizar agora. Tem aqui, ela. Pega com ela, eu. E André, tá. Ô, Cíntia, de onde é? Cíntia agora tá galega. Pois é. O que está acontecendo, Cíntia? Dayana Pereira Alves, 24 de 2 de 1994. Ela é dentista há 3 anos e gostaria de um direcionamento profissional, porque ela está mudando de emprego. Qual a pergunta? As coisas estão tão paradas. Pergunta, Cíntia. Quer saber o que ela vai fazer a partir de agora, se ela segue nesse ramo, e a partir de julho monte algo com alguém que vai dar muito certo. Amém. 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 Lembrando que já tem um sorteio, hein? Da Soul, tá? Cadê o a kit foto? Capim. Você pediu pra Anacélia as fotos? A produção, atenção, produção. Veja aí, Enquanto isso, deixa a gente só dar um recadinho. Inclusive, é uma dica, né?
Tá. Também, da olha, depois que a Márcia veio fazer o podcast, né, Gabi? Diga, tá, a gente tá aqui a Sônia Abrão. Sônia Abrão dá um passinho mexendo. Dá um passinho mexendo. É, a gente tá igual a Sônia Abrão. Sônia Abrão. E a Sônia falando do povo. Sônia Abrão, te amo. Adoro, Sônia Abrão. Trabalhei tantos anos com você. Olha, o shopping automóvel de Pernambuco. Olha, gente, a gente falou agora há pouco aí, né? Qual a cor do carro que você prefere, né? A Márcia deu aquelas dicas. E a cor que você preferir? Agora, com as dicas da tia Márcia Sensitiva, olha pra aqui, pra três, olha pra dois, né? Isso, bora lá. É, o shopping do automóvel em Pernambuco, né? É o maior vendedor de seminovos do estado. Inclusive, Gabriela, é referência, não é isso? Referência quando o assunto é comprar carro. Mais de 1.500 opções, senhor, em um só lugar. É muita coisa boa, viu? 51 lojas, uma ao lado da outra. E a gente vai voltar, viu, para falar muito mais. Olha aqui, ó, a chave do seu carro novo. @automóvelpe, né? Segue aí o Instagram, @automóvelpe. Aproveitando, né, esse momento aqui, que a gente tá falando de carro, saber de Márcia também, se tem algum carro que dá mais sorte para ser Uber. Eita! Motorista de aplicativo. Isso é legal também saber. Algum carro ou alguma cor de carro? Não, um carro, uma marca, uma não, cor. Não, marca não, eu acho que é cor de carro melhor. Agora, né? A cor perfeita pra galinha, é preto, viu, nego? É preto pra Uber? Porque ela, eu não pego a tua energia. Certo. O carro preto? É. Carro preto. Então, a pessoa pra entra, Uber. Eu pego Uber sempre, eu prefiro preto. Marca pode nada ser qualquer contra, uma, né? Nada contra, né, filho? Nada contra. Mas o preto é melhor. Então? Saia justa, eles que me puseram. Vamos responder o pessoal do chat. Bora, muita gente. Bora, minha chat, aí o gente. Bora. Márcia. Aqui, ó. Márcia, separei há um ano. E nesse período solteira, me apaixonei por uma pessoa. Oi, menino. Nome? Então, Sara Emanuele Brito. 14/10/1993. E ela informou que eles não estão mais ficando. Mas cadê o nome do menino? Eu tenho que mandar o nome da... Foi me dito o que? Ela falou, foi me dito... Ô, linda, o que ela falou? Foi me dito? Ela disse que se apaixonou por uma pessoa. E foi me dito? Falaram pra ela que era a alma gêmea dela. Como ela é que disse... eu vou saber se não tem a data dele, entendeu? É, essa laranja aí tá meio estranha. Tá ali Fábio Júnior, né? É só o bagaço. Chate. Porque... pessoas que querem fazer perguntas, é melhor ter o nome completo. Isso. É, passa aí. Porque eu só tenho... Não. Ó, já tô aqui uma hora e meia. E quem quiser falar de alma gêmea, né? Colocar o dela e do companheiro, quem quiser saber, né, de algum parceiro. Exatamente. Ou de alguma pessoa. Tem que dizer o nome. Tem que ter os dados. Colocar o nome da pessoa também, né? Mas o chat aqui tá bombando, inclusive, Márcia. Eu nunca vi, menina. Não para. Então, bora lá. Bora lá, ajuda o crente. Cadê? Bora ver aqui, ó. A Patrícia Gabriela Rodrigues. Peraí, Patrícia. Sorteio. Data. Gabriela Rodrigues, 17/9/1996, ano da novela Rei do Gado. Ela que essa... Nossa, você sabe tudo. De cabeça, você é noveleira? Né? É. Sou, menina. Você fala disso. Falo. Ela quer saber... se vai realizar o sonho de morar no exterior. Nossa, tem tanta inveja em cima dela, eu não consigo fechar no meio. Menina. Ô, Patrícia, eu não consigo fechar a tua numerologia. Poxa, e eu sou craque, hein? Não consigo. Esse ano não, nem o ano que vem. Se for, só 2026. Menina, cuidado que tem gente muito falsa, hein? Eu não demorei? Demorou. Foi. Você é bem? É, bem rápida, assim. É, tem outra aqui. Fabiana Santos Figueiredo. Peraí. Fabiana Santos Figueiredo. 14/2/1986. Se ela vai vencer o processo da guarda da filha dela. Tá. Tem como ver isso? Tem. Põe uma pessoa ao vivo pra ligar pra nós. É, é boa, tá aí, Márcia. Tem, vai, ao vivo? Aí, qual o número que a gente vai colocar tem pra ligar? Tem o Eto aí? É, isso é interessante, isso aí, né? Eu adoro. Adoro. Enquanto a gente põe gente no ar, bora falar da Beto Nacional, Gabi? Não, vamos gente, falar, não, né? Beto Nacional, gente. Beto Nacional. Beto Nacional. Beto o quê? Beto Nacional, gente. Beto Nacional. Ganhar dinheiro, ganhar money. Deixa eu responder a Fabiana. De uma forma segura, porque na Beto Nacional é a garantia, Gabi, antes de falar aqui do texto, porque a gente às vezes quer jogar, mas quer ter uma plataforma não só confiável, mas também que pague. E eu digo isso porque a Bet Nacional, né? Sem enrolação, a Bet Nacional tá aí para isso. E você, a partir de agora, já pode fazer a sua aposta, né?
E a Bet Nacional é justamente para os apaixonados por esportes. Então, profetize na Bet Nacional. A escolha de grandes ícones como... Galvão Bueno. Vinícius Júnior e Ludmilla. A Bet Nacional é a plataforma ideal para os entusiastas esportivos mostrarem os seus conhecimentos. Com saques rápidos e seguros, via Pix, suporte online 24 horas e transmissão de jogos ao vivo com gráficos interativos. Você não perde um só lance. A Bet Nacional oferece as melhores cotações em uma ampla variedade de esportes, desde futebol até... Desde futebol até MMA, incluindo aí o esportes, né? Jogos de cassino e muito mais. Agora, gente, aposte de uma maneira confiável, segura. De uma maneira segura conosco. Vamos comprar agora. Um teleprompter? É, né? A gente falou isso antes de terminar. A gente falou isso antes de terminar. A gente falou sobre isso. Olha o paiinho aí, ó. A gente falou, papai, queremos um teleprompter. A gente falou sobre isso hoje. Eu falei, comentei. Já tá autorizado, tá? O que é que tá faltando? Então acesse agora betnacional.com. Betnacional.com e transforme sua paixão em, como é que eu vou falar? Verdadeiras, né? Vencedoras. Vencedoras e verdadeiras. A Bet Nacional é a Bet de quem? É a Bet do Brasil. Aposte com responsabilidade. Tem que ter cuidado, hein? Fabiana, cadê a Fabiana? Cadê a câmera? Sim, é volta aqui? Na Fabiana. Achou alguém pra ligar aqui ao vivo? Você tem 60% de chance de pegar a tua filha de volta. Ah, gente. O que você vai fazer? Vai ficar 20 dias de jejum espiritual, a Cíntia te fala, e você vai fazer a Hora da Misericórdia 20 dias. Próximo. Ô, gente, eu tô aqui há uma hora e meia, eu fico mais 10, tá? Que eu preciso ir embora. Tá certo. É urgente, né? É urgente. Era bom o telefonema, né? Ao vivo, né? Ao vivo, alguém ligar aí. Enquanto isso, vamos... Vai, vai. Deixa eu só pedir um favor, Márcia, pra quem tá em casa. Sim. O primeiro, gente, é o seguinte... É. Aproveita que tia Márcia tá aqui, porque não é todo dia que tia Márcia tá com a gente. Tá, né? Tia Márcia, ela inclusive é disputada por todas as emissoras para fazer participação. Okay. Inclusive, quando eu fui em São Paulo mês passado, quem é apaixonada por você é a Kátia Fonseca. Eu tô indo nela quarta-feira. Quarta-feira, apaixonadíssima por você. Quarta-feira, vem dar uma olhada. Quarta, eu prometi que ia, lógico que eu vou. Leandro, tá ouvindo? Tá escutando. Ô, Márcia, ela passou o telefone do companheiro, viu? Para saber se o casamento. A Carla Mariana Albuquerque. Carla Mariana Albuquerque. 19 anos de casado, né? O aniversário dela é 13. Nome dele? O nome dele é André Albuquerque. Ele é 27 de julho de 1956. Qual é a pergunta? É se o casamento dela vai durar para sempre. Tem 19 anos de casado. E ela quer separar? Não, porque eu saiba, não. Não entendi. Ela quer saber que... Não, porque ela tá na curiosidade. Porque tanta gente se separando, ela quer saber se o dela, né, vai durar para sempre. Para sempre só Deus, né? Sei. Mas eu não vejo separação nos próximos 4 anos, não, tá bom? Ah, então pronto. Uma... Olha aí, Carlinhos. Olha aí. Me lembra muito a Rádio Mundial. Ao vivo. Sabe o que é o programa lá, né? Quase não consegui. Qual vai falar com a gente? Há 21 anos. Há 21 anos. E como é que escuta na Rádio Mundial? Eu vou pedir ali. A pessoa já tá aí na linha. Ah, alô? Põe o microfone aí. Como que faz? Alô? Traz aqui, ó. Pode trazer aqui. Olá, ô, Márcia, para assistir o programa na Rádio Mundial, pode ver pela internet também, todo o Brasil, né? Faço, adoro fazer. Rádio é muito bom, né? www.vibemundial.com.br. Olha aqui. Há 20 anos o programa lá, 21, rapaz. Adoro. Olha aqui, como é o nome dela? Ó, aqui. Ela tá no ar? Põe olha aqui, ó. Márcia, põe aqui, tá aparecendo a imagem dele. Olha, deixa eu só mostrar a imagem dela pra Márcia antes. Essa aqui é que tá falando contigo, tá, Márcia? Vambora. Aí agora, pergunta aí pra tia Márcia. Tinha que pôr no telão. Aí vai. Bota no telão. Qual o nome? Teu nome? Fernanda Braga da Silva. Fernanda Braga. 25/9/96. 25/9/96. Qual a pergunta? Qual a pergunta? Minha pergunta é que eu tinha uma gatinha de estimação há 5 anos e ela morreu. A vaca? Do nada. Uma gatinha. De estimação há 5 anos. Eu quero saber se foi energia negativa, porque ela morreu do nada. Ela morreu do nada. Ela morreu do nada. Energia negativa. É. Não foi. Era o tempo dela aqui na Terra. Não foi mesmo. Se fosse, eu te falava. Ela já está na 7ª dimensão e já volta para outro dono, tá bom? Aliás, é assim. Um beijo. Aliás, é assim. Os animais domésticos. Beijo, faz beijo. Beijo. Eu tenho até uma pergunta de gato para falar daqui a pouco. Então vai, pergunta.
Porque é o seguinte, ela... É o recado. Eita! Os espíritos! Tem recado. Mas foi o obsessor? É o recado. Vamos lá. É o seguinte, isso é o recado. Na verdade, antes de fazer a pergunta, eu posso estar enganado. O animal, ele tem um princípio inteligente, não é isso, Márcia? Sim, muito. O princípio inteligente. É coletivo, não é individual como ser humano. Ele não é racional. A nossa diferença do animal é que eles são coletivos e nós somos individuais. Eu recebi essa semana, eu acho que a Gabi sabe quem é, o Marcelo também deve saber, lá em casa, uma visita. Lá em casa, minha filha, o gelágua começou a vazar, o ventilador quebrou e o meu gato vomitou. Aham, perfeito. A visita estava péssima, com certeza, lotada de encosto. Aí veio junto para cada gente. Veio junto. Então, assim, quando um gato e um cachorro ficam doentes, eles ficam no lugar do dono. Qual é a missão do gato e do cachorro na Terra? Adoçar o coração horroroso que nós temos. Porque se você pegar um executivo, coração de pedra, ele chega em casa com um cachorrinho, um gato na mão, o que ele vira? Uma criança. Então, a missão do cachorro e do gato é adoçar o ser humano. Olha que coisa mais linda. E quando ele já ficou com você o tempo suficiente, ele morre, não tem karma, em 5 dias, até 15, ele reencarna. Mas reencarna como outro animal, como gato. Mesma, gato e cachorro. Pô, mas aconteceu legal tudo isso na casa dele, mas será que a pessoa sente que ela está desse jeito? Provavelmente, né? Ela deve estar num umbral, né? Porque com pra certeza arrebentar tudo. É pra e tá o gato tá passando essa energia pra... Coitado, agora, né? Ô, Márcia, dizem, não sei se é verdade, que tem gatos que se jogam, né? E pelo fato deles se jogarem de um prédio, sei lá, de um lugar alto e morrer, às vezes, entre aspas, um suicídio, é porque o dono tá tão carregado que ele não aguenta. É todo isso. Carrego de donos e visitas de donos. Eles são pagos no universo, coitadinhos, para sofrer no nosso lugar. Eu acho isso aí uma coisa... Não, e pago tem... significa que eles vão crescendo, sabe? E tem gente que diz que o gato não gosta do ser humano, o né? Não se apega, adora, né? Gente. Oxi, Maria. Quer fazer o sorteio? Não, olha o WhatsApp aí. Faz sorteio aí. Que sorteio. A tia vai embora, hein? Ah, então sorteio da Sul. Quem vai ganhar? Quem fica vai ganhar? Fica pra próxima, viu? Mais pergunta. Tá mandando você olhar. Então. Vou olhar, urgente, né? Só uma perguntinha aqui. Por quê? É sua parente? Não, ela tá no chat aqui. Ah, tá. O Glauco quer fazer a pergunta também. O Glauco quer fazer a pergunta. Posso fazer o Glauco? É, mais fácil, coitado. Você vai ficar, vai, né? Vai. Ele tá lá. É 2/5/77. Glauber Serafim. Ele quer saber se a Sul vai ser sucesso no Nordeste com a parceria que a gente vai fazer com a Série Farma. Já é. É a pergunta, né? É urgente essa pergunta. Essa aqui eu vou passar a Elza, viu, Márcia? Eu vou levar pra casa. É sua. É sua. Eu vim com uma pink. Glau e Ana deu pra vocês. Sabe o que é passar a Elza, né? Hã? Sabe o que é passar a Elza? Nossa. É passar a mão. Quem essa é? Aqui é o um deitado que fala. Vai ter muito sucesso, sim. Sim, o sucesso vai ser maravilhoso. Vai? Vai. Sucesso, Glau, olha aí, hein? E patrocinador aqui do nosso Pode Viralizar, né, Gabi? Bet Nacional, Shopping do Automóvel. É a plataforma mais importante, a melhor, a ideal, confiável para todos os entusiastas esportivos. Bet Nacional. A última. Onde, né, gente, faz uma hora e 40. O cliente, ele não perde. Nada, e é confiável. Só faz ganhar. O que foi? A Bet Nacional. É, a Bet Nacional. A gente tava falando aqui as coisas. Inclusive... Sobre a Bet Nacional. Um abraço aí pra Delícia das Prazeres. Desculpa interromper vocês. Pode falar da Bet Nacional. Ai, prazer. Experimenta o docinho, experimenta o docinho. Dá licença. Aqui, ó. Mas eu vou levar, viu? Pode levar. Não, o salgado eu vou levar. Aqui, ó. Fala da Bet Nacional por enquanto. A gente tava falando, né, que é a escolha de grandes ícones, como... Galvão Bueno, Ludmilla... E tem também o Vinícius Júnior. Todos estão... coladinhos com a Bet Nacional, onde ninguém perde o lance, todo mundo fica antenado 24 horas por dia, porque tem que apostar com responsabilidade. E outra, e você ganhar tá o tutu também, uma né? Plataforma confiável, né, gente? Exatamente. Uma plataforma confiável. Não adianta você apostar, as pessoas prometerem e não cumprirem. E depois, ó, como diria o professor Raimundo, o salário, ó, desse tamanho, não adianta, né? Com a Bet Nacional, com certeza. Adoro todos ganham. Adoro. Eu jogo também Bet Nacional. Joguei muito. Beijo pra Léo, meu amigo. Léo. Pegar um também aqui, vou roubar um. Eu, hein? Valeu. É. Tamo junto. Tá gostoso, Marcelo? Última pergunta. Última pergunta pra gente dar um tchauzinho. Já? Peraí, todo mundo aqui. Ah. Ah, não! Mais uma vez. Ah! A segunda. Não! Uma mãe querendo saber sobre o filho João Vitor. Ele fez uma cirurgia. João Vitor do João Vitor Passos Canavés.
Cano o quê? Canavés. Ele nasceu dia 20 do 10 de 2004. Cirurgia do quê, filha? Dia 30 do 4 de 2023, ele fez uma cirurgia de câncer ósseo no fêmur direito. E ela quer saber se essa cirurgia foi mesmo curativa. Total. Olha aí. Vou repetir. Bênção. Total. Vou repetir de novo. Total. No meu site tem como fazer a água energizada do Dr. Bezerra de Menezes. Façam. Bom, vai entender quem é o cara, que é o Dr. Bezerra, e façam. Eu quero que essa pessoa faça a água, tá? Total. 9, total. Total. Tá? Minha avó era médium, Márcia, e junto com ela era Bezerra de Menezes. Que gracinha. Era da minha avó, Pozilza. Era ele. É? Que Deus era, a tenha. Do meu pai também, com meu pai. Sim. Que Deus a tenha. Ô, Márcia, deixa eu só te fazer uma pergunta, uma dúvida minha. Né? É, inclusive, eu recebi uma mensagem de uma pessoa que tem uma mediunidade, que é lá do Maranhão. Né? O Maranhão tem muita gente boa. É, né? E ela pediu para eu procurar um centro, porque eu vou te contar a história, eu não sei bem explicar. Eu tenho ela fala que eu não consigo muito compreender porque eu não estudei, ela fala que isso me prejudica muito, porque a gente tem que desenvolver a mediunidade. É como se fosse uma voz que falasse, mas eu não consigo identificar se é homem ou se é mulher. Uhum. E sempre que fala, não faz isso ou avisa, acontece. Uhum. É o teu mentor, é homem. É pelo pensamento mesmo. É telepático. Que bom que você ouve. E acontece muito, porque inclusive foi um dia que eu tava assinando e falou, não vá. Aí depois que eu fui, aconteceu um bocado de coisa, carro... Ouve, ouçam a sua intuição. No teu caso é um homem que é seu mentor, ponto. Então você tem que entender e ouvir. Mas é normal ouvir sempre, Marcelo? Não é todo mundo que ouve. Inclusive meu pai quando faleceu, numa segunda-feira, eu tava apresentando um programa ao vivo. Nossa. Ao vivo, eu vi no sonho, em um sábado, acredita? No domingo... Eu não tava vendo meu pai um bom tempo, porque a pandemia, e eu vi ele morrendo. E eu falei, meu Deus, eu vou ligar pro meu pai no domingo, pela manhã. Pai, normal, né? Angustiado, como é que tá as coisas? Pá, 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 pá. Aí ele começou a chorar. Falou, você vai prometer que nunca vai esquecer do seu pai. Na segunda-feira, quando o programa acabou, ele morreu. Então ele já sabia que ia. E você teve chance de despedir, não é legal? É. Você entendeu? Então, a tua mediunidade é uma mediunidade mais avançada. Eu vou lançar um curso de reiki, de médium. Não vai ser fácil eu montar esse curso, mas eu te dou, tá? Obrigado, já quero. Olha, aê! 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 Agora vamos pro sorteio, parte boa da história, lá. Né? Telecena premiada, telecena premiada. Vai ganhar um shampoo capim-limão. Adoro, é o que eu uso. Condicionador capim-limão. Ai... E máscara capim-limão, tá? Tudo isso pra restaurar e dar um equilíbrio na alma. Olha que delícia. Agora eu faço o seguinte, a gente pega o chat que tá bombando aí e Márcia bota o dedo assim. Pronto. Não é melhor? Aí melhor. Bota o dedo, fecha os olhos e bota o dedo. Deixa eu botar a trilha. Aí essa pessoa vai ganhar. Não, dá um print, tá, produção? Deixa eu botar a trilhazinha aqui pra gente ficar bem realista, mamãe. A gente colocou pra quem comentasse na última publicação da gente. Aí a Márcia pode pegar e escolher a pessoa aqui agora. Ah, então tá, vem. Pronto, vem cá. Aí, ó. Resolveu, vamos embora. Feita a telecena mesmo, Márcia. Vai feita a telecena agora. Telecena? Bora lá. Ela faz assim. Escolhe aí, vai. Escolhe. Tu faz assim e para o dedo. Roda. Agora. Vai parando. Quem será que vai, Márcia, vai sortear? Que parou? Um gato? Saiu, gente, ó. Não, esse gato tem aqui. Dono, velho. Não, sa... Eu acho que vou Gabi, lá. O nome do gato. Mas e aí, o que, é que a gente faz? Gabi, a gente tava falando de gato. Vai outro. Foi gato. Quem mandou por um gato? Xará. Não, eu acho que alguém... Vai. Vai. Vê assim. Vai, mas sabe. Dedo de velho já não tem... Não, relaxa, amiga. Vai embora. Vai com fé. Vai, menino. Tu consegue. Aqui, ó. Tu consegue. Essa aqui é? De baixo. De baixo, né? Essa pessoa. Quero. Pronto. Quem vai falar, você, Pablo. Toma, vai. Corta pra vida, vai. Corta pra vida. Aqui, ó. Tchan, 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 tchan. Bora ver. O nome dela não é Jennifer, mas é Ana Maria Dantas. Bonito, hein? Alcoforado, é isso? É, exatamente. Alcoforado. E rico não tem sobrenome, não. Alcoforado. Alcoforado. Que maravilha. Arroba Ana_Maria Dantas G. O que ela ganhou? Ganhou isso que eu disse. Ganhou. Como é que aí, shampoo capim-limão, condicionador capim-limão e a máscara capim-limão. Nossa. Né? Nossa, isso é maravilhoso, hein? Aquele cheiro do capim-limão, né? Que delícia no cabelo. Ainda bem que o Nordeste vai conhecer isso. Vai, já tá. Né?
Bom. Ó, então restaura o cabelo, né? A gente sabe disso, né? E dá aquele equilíbrio na aula. Mas ela é natural da cabeça aos pés. Babai, será que ela é natural? Oi! Babai, ela vai usar o som ou não vai? Oi! Márcia! Agradecer muito a participação. Obrigado. Márcia, olha, a gente brinca, mas a gente fala sério. É. Quero agradecer meu amigo aqui, que é uma paixão. Te amo. Deus te abençoe. Me too. Agradecer você. Dá um beijo. Agradecer você. Dizer que eu me diverti aqui, porque eu tive comida, tive bebida, eu tive amigos. Delícias. E agradecer a audiência, né? Nossa, bom recorde. A gente vai ver como fazer para estar aqui de vez em quando, mesmo que fique na minha casa. É, então, gente. Por Skype, gente. Por favor. Hashtag MachoSkype. Hashtag MachoSkype. Fica. A gente vai tentar o possível e o impossível, tá? E agradecer todo mundo. Estou apaixonada por essa terra, tanto que eu voltei, né? Estou voltando muito. Docinho para você, estava comigo. Obrigada, amor. Um beijo para você. Obrigada. Já despede aí, gente. Gente, é o seguinte, aproveita, passa lá também, tá lá, o Instagram, @MarciaSensitiva, @MarciaSensitiva, tá a agenda lá completa. Você também quiser, tô lá no @PabloMarquesTV, lá eu aceito Pix e nudes, que você quiser mandar, o que você... Adoro essa conversa com você. E também tem aqui a Gabriela 69. Ele gosta de falar que meu nome é Gabriela 69, não é. Por que 69? É porque é Gabriela Valença 79, meu @, por causa do ano que eu nasci. Aí eu botei, ele fica dizendo que é 69, entendeu? Mas é Gabriela Valença, 79. E Marcelo Bastos? É, Marcelo _ Bastos, 99. Acho que é isso. Eu não uso muito a rede social, né? Eu sou um cara mais restrito. Vim só pra dar um oi aqui pra vocês. E o do pode viralizar, viu? @ E o do pode viralizar. @ Agora pode viralizar. Pode viralizar. Podcast. Ah, meu amor, se inscreva no canal. Vocês estão aqui. Agência. Agradecer a agência ZI, Zi Digital, Nord Pharma. É, Nord Express. A Serve Farma. E também tem outros aí. Tem o Beto Nacional. Beto Nacional. Fature Pag. Shopping do Automóvel. Torquato Despachante de Veículos. Delícias da Prazer. Tá aqui essas delícias aqui junto na mesa. Um beijo pra todo mundo. Inscreve no canal, gente, por favor. Tava aqui com a gente. É o quê? Olha aqui, gente. Ah, da agência. Da agência. A sua. A agência do Pode Viralizar. Sim. Se prepare, isso aqui. Isso é sucesso aqui, viu? Se prepare que isso tá chegando. Se prepare que isso aqui, ó. Quer? Olha aqui, ó. Cabelo cacheado, Natalia, também. Ela tem o cabelo cacheado. Eles têm uma linha pra cabelo cacheado maravilhosa. Você vai ficar antifúngico louca, também pra cabelo cacheado. Que é difícil, né? Você pode falar, né? É difícil o cabelo cacheado? Né? 3 horas no banheiro pra lavar, mais fácil. Você vai ver que o produto tá bom. Nossa, acabou seu problema. Acabou. Ana e Glau vai mandar pra você, e eu também, tá? Em breve o telefone pro contato. Quero, vou testar, vou postar e vou falar que é maravilhosa, né? É isso aí. Então tá bom. Volta pra cá, tá, Nath? Beijo, vá com Deus. Gente, obrigado. Deus abençoe a todos. Beijo pra toda a equipe também. Parabéns pelo recorde, né, de pessoas comentando no chat, né? E a audiência também foi recorde. Um aplauso pra todo mundo aqui. A união faz a força. Juntos somos mais fortes, né? E chegamos mais rápidos na união. Ninguém solta a mão de ninguém, meu amor. É verdade. É verdade. Então, beijo pra vocês, né? Nossa, vamos lá. É verdade. Uma boa semana, né? Tchau, gente. Tchau, quinta-feira, pode viralizar. Estamos de volta. 20 horas. Aí eu... Não, porque tá fazendo de televisão, porque mudei de horário. O pessoal tá fazendo, tu saiu da TV? Saiu da TV, não saí. Tô 3 horas. Pronto. Ah, deixa tarde, é? É. Aí, o teu chefe tá te assistindo? Deve estar.